trinta e dois minutos alô amigos alô turma estamos chegando com o nosso avançar nessa quinta-feira vasco se preparando para a abertura do campeonato brasileiro ainda faltam duas semanas é um aperto do coração mas a gente vai falar muito hoje do do que está sendo feito daquilo que o Vasco está aprontando para o Campeonato Brasileiro? Mas vamos também aproveitar e trazer muitas notícias de bastidores, repercutindo depois da entrevista dada ontem pelo presidente do Clube de Regatas Vasco da Gama, Pedro Paulo, Pedrinho. A gente vai trazer o outro lado hoje. O que está sendo feito? Como é que isso repercutiu na SAF? Como é que repercutiu na 777? Será que repercutiu? Vamos falar de executivo de futebol, de janela, enfim. O news hoje está muito recheado num dia extremamente especial. Primeiro eu vou explicar a vocês: talvez tenha aí um pouco de é, inconsistência no sinal, porque eu estou fora do Rio de Janeiro, vim passar o feriado fora do Rio, estarei amanhã no Bom Dia Gigante, trabalhando no final de semana, mas estou fora do Rio de Janeiro e aonde eu estou. Na Serra do Rio de Janeiro chove muito, choveu demais, agora até deu uma parada. Então, sempre o sinal fica mais intermitente. De qualquer maneira, estamos aqui rezando para que a internet possa nos ajudar e assim vai acontecer. Num dia extremamente especial para todos nós do canal Atenção Vascaínos, há cinco anos, no dia 28 de março de 2019, esse projeto que era para ser algo embrionário, pequeno, apenas para que a gente se distraísse. Virou uma referência, virou uma marca. Para orgulho meu, claro, eu sou um dos idealizadores desse projeto, ao lado do Bismarck, ao lado do Alexandre Almeida, ao lado do Emerson Rocha, mas mais do que orgulho é a certeza de um trabalho bem feito, de um trabalho correto, de um trabalho preciso. Que a marca principal da nossa ideia, assim que começamos a fazer, era falar do Vasco de forma séria. Falar do Vasco com a verdade que o torcedor do Vasco sempre correu atrás. O torcedor do Vasco que sofre há tantos anos com pessoas que, enfim, usavam de discursos megalomaníacos, bravatas e bravatas, gestões temerárias em cima de gestões temerárias. E o torcedor do Vasco, o mínimo que podia ter era da parte nossa de confiar que a gente pudesse trazer um bom trabalho. E a gente tem a certeza que a confiança vem nos números, a confiança vem nas mensagens, vem na participação maciça do torcedor Cruz Maltino, em todos os nossos programas. Aqui no News, à noite, às vezes batemos 11h30, meia-noite. A galera está presente. No Bom Dia Gigante, com o Emerson Rocha, uma das marcas do canal. Também com o Faís Cataon, uma das revelações nossas. Jean Faísca chegou aí com o bonde andando, mas entrou no bonde com uma tranquilidade, uma categoria, trazendo para o torcedor uma análise tática, uma análise técnica do futebol. E ao nosso lado, o Bismarck, que volta e meia dá uma desaparecida, está trabalhando, mas é sempre uma figura muito importante, jogador emblemático do final dos anos 80, início dos anos 90 no Vasco. O saudoso Roberto Dinamite. Que teve aqui no canal um Porto Seguro depois de momentos complicados em relação à imagem, vem dos grandes orgulhos da gente ter estendido a mão, mais do que obrigação de nós vascaínos, de fazermos isso. E agradecer a todos aqueles que participaram, direta ou indiretamente, por momentos, por dias, todos são muito bem lembrados e acarinhados por terem ajudado a consolidar um trabalho tão bom. Um trabalho de tanta solidez e que não está sendo melhor, porque ainda falta muita coisa para acontecer. E a gente vai fazer isso. A gente a cada dia procura aprimorar e hoje é uma data importante para a gente celebrar, para a gente lembrar, para a gente poder dar também risadas daquilo que passamos. E no dia 8 de abril, a gente vai fazer a grande festa lá no campo de golfe olímpico. Quase 120 pessoas já confirmadas, vai ser uma festa muito bacana, muito legal. Enfim, com o Sam Barreira, tá aí, o QR Code, para você que ainda quer comprar, a gente está abrindo um lotezinho aí no final para você que quer participar, assinante, principalmente sendo assinante, se for membro, melhor ainda, mas está aberto aí. Muitos amigos vascaínos que nos seguem, que não são membros por ocasião, por conta de necessidade, às vezes, nos ligando, dizendo que estarão presentes. Enfim, porque faz parte principal de tudo isso o torcedor do Vasco. Você que está ao nosso lado, você que confia na gente, você que nos encontra nas ruas, você que nos encontra nos estádios e nos cumprimenta com respeito e com gratidão por aquilo que a gente está fazendo aqui. Mas a gente é incomodado e a gente quer fazer muito mais. Peço a você que dê o um like na abertura desse news. O like está aqui embaixo. Hoje já tem função da da intempérie aí, da internet. Talvez eu não consiga acessar o chat daqui, mas a gente vai ter companheiros aí que vão poder nos ajudar. Dá o um like, compartilha o link desse news aí nos seus grupos de WhatsApp, de Telegram, de Facebook, avisando que o jornal do Vascaíno está entrando no ar como em todas as noites, excetuando-se as noites em que teremos jogos. E para ser membro do canal, atenção, vascaínos, em como é que eu faço? O Sérgio Kind vai trazer o um recado para você. O Sérgio Kind que tá ali organizando o grupo de Telegram, o grupo de WhatsApp, tá organizando tudo. Mas a gente está facilitando, melhorando o acesso, dando mais benefícios. E o Sérgio Kind vai dar o um recado agora aqui no News com todos os detalhes de como se tornar membro do canal Atenção Vascaínos. Fala aí, Sérgio. O clube de membros do AVE está de cara nova e com ainda mais benefícios. Você poderá continuar como membro no YouTube normalmente para ter acesso ao chat privado e aos emojis, mas agora poderá participar de forma independente dos grupos de Telegram. E de WhatsApp. Para isso, basta apontar o seu celular para o QR Code que está aparecendo na tela ou então acessar o link que está na descrição. Você será redirecionado para uma página com todas as informações sobre os planos e, após escolher, receberá via e-mail um link de acesso para o grupo escolhido. Cara, tá todo mundo lá? Você tá esperando o quê? Vem participar da resenha com a gente! É o Atenção Vascaínos, sempre pensando em você! Grande Sérgio Quinde, olha só as presenças ilustres hoje aqui no Avenues. Meu querido Marco Vasconcelos, que faz parte da ala nova da nave AV, sempre com muito talento, muita categoria, com muita precisão nas informações, repórter de grande gabarito, está conosco agora nesse time. E o Emerson Rocha, que é um dos culpados dessa bagaça tá no ar há cinco anos. Foi ele que fez de maneira muito embrionária, muito é, muito rudimentar a vinheta Rústica. do canal Atenção Vascaínos, né? Rústica, exatamente. E é uma alegria muito grande recebê-los aqui. Mas antes de acioná-los, deixa eu dar um recado da 1xbet, um o Dicas de Mendonça, a gente vai chamar no segundo bloco. A um Xbet, que é parceiro do canal Atenção Vascaínos, a um Xbet que está com a gente também há cinco anos. Acreditando no potencial, acreditando no trabalho. E há um XBET que está no primeiro comentário fixado aqui no chat. Você faz a sua aposta, primeiro faz seu cadastro. E aí, você se habilitando a poder jogar, você faz a sua aposta do jeito que você quiser. Entre através do link, é importante para nós. Você vai ter alguns benefícios: R$ 1.530,00 em bônus. Não é dinheiro para você. É dinheiro para dar volume às suas apostas. E também, se você apostar qualquer dinheiro, colocou a palavra Vascaínos, a palavra promocional vai dobrar na sua aposta. E aí você brinca, porque tem muita coisa acontecendo. É um Xbet, o principal detalhe, tá paga bem, paga rápido, não tem mimimi com a 1Xbet, que é parceira aqui do canal. Atenção, vascaínos. Emerson é, Rocha, Emerson Rocha. Rapaz, se a gente tivesse o hábito de tomar uma cana de vez em quando, eu diria que nós estávamos no mês de março de 2019, meio mamados. Porque para ter uma ideia dessa aqui, é um negócio meio de maluco, né, cara? Vamos fazer um canal de Vasco, vamos debater o Vasco, vamos convidar aí, porque a gente tem aí muitos contatos por conta de trabalhos que a gente faz na grande mídia. Vamos trazer os caras para participar de resenha, de papo. Pô, legal pra caramba, né? Beleza, aí a gente faz o primeiro. Aí eu tô com esse cara ali no Lago do Machado. A gente tá buscando uma pessoa para fazer edição dos nossos vídeos. Olha só como é que é a vida, né? E aí toca o telefone. Uma pessoa me avisa, ó, oh, Vanderlei Luxemburgo, Antônio Carlos Mello e Maurício Copertino estão indo para o Vasco. Dá essa notícia aí no teu canal. Eu falei, rapaz, ficamos naquela encruzilhada. Porque se a gente entra nessa de cabeça, é para nunca mais sair. Se a gente não dá, a gente mantém o que a gente estava fazendo, tinha feito, eu acho que um ou dois programas, e vida que segue. Mas aí bateu aquele. Sabe aquele, aquele faro jornalístico? Aí um olhou para o outro, o outro olhou para um. Vai lá para a parede. Eu fui para a parede, pegou o celular, gravou, eu dei a notícia, a gente botou no ar e muita gente duvidou porque, é claro, a nova geração, a rapaziada que curte a mídia e o YouTube, é muito pessoal, né, mais novo. Nunca me viu mais verde na vida. Ok, oh, é esse cara, esse maluco aí. E aí de vez em quando pintavam os caras da da minha, da minha época, né, contemporâneos meus, e um pouquinho do Emerson também. Esse cara aí trabalhou na Rádio Tupi, cara, esse cara trabalhou, esse cara cobria Vasco, que não sei o que, e aí o Vanderlei acerta com o Vasco. Aí, amigo, aí a gente virou refém desse bagulho que é um vício, cara. É eu hoje vinha pegando meu carro, vindo para cá, conversando, batendo papo, pegando um trânsito absurdo, eu, seis horas a gente chegou aqui, onde eu estou, na casa de uns amigos, eu já estava desesperado, porque eu não tinha visto nada de Vasco, nada. Porque é como se fosse. É um compromisso, cara. Nove e meia, a gente tá, tá aqui no ar. É o Ms Horas do Bom Dia, é o Marquinho, quando tem as suas. As, a gente tem uma agenda, a gente tem um compromisso. E o jornalista tem, acima de tudo, compromisso com o leitor, com o ouvinte, com o telespectador. Então, para nós, é um vício, cara. Isso aqui é um negócio de maluco. E aí, o que mais piora? Porque a gente abria. A gente podia abrir uma live aqui e falar de receita de bolo, né? A gente podia falar. De filmes, a gente podia falar de, de cerveja, podia falar de um monte de coisa, mas não, cara. A gente precisa ter notícia, a gente precisa ter informação. E quando não tem, tem que bolar pauta, tem que fazer alguma coisa diferente, buscar convidado. Mas é um negócio bacana pra caramba, cara. É um, é um, é um vício, com perdão da expressão, porque a palavra vício tem muito de negativo também, né? Mas nesse caso é algo muito positivo que eu acho que corre em todas as veias aí, de todas as nossas veias esse sangue jornalístico, essa vontade de dar informação, de perguntar, de arguir, de ser curioso. Emerson Rocha, qual é o sentimento cinco anos depois? Já já a gente vai estar com um convidado aí que estava na ponte, indo para casa, nosso Alexandre Almeida, que foi também um dos idealizadores desse projeto, estava lá fazendo as suas edições lá na praia de Itaipu, para pegar o Wi-Fi, para tentar cortar, fazer aquela edição bem mamba. Mas parceiro nosso tá, tá sempre junto com a gente. E aí, Emerson, qual é o sentimento cinco anos depois, cara? É um, é um, assim, eu, eu te digo que a ficha não caiu até hoje. Eu não tenho noção do tamanho da ideia que nós tivemos, sabe? Não tem. E acho que ainda é pouco. Acho que pelo que a gente faz, podia ser muito mais. Mas a gente é paciente, a gente é Vasco, cara. Ser vascaíno é ser resiliente, ser paciente, porque as coisas vão acontecer. Tudo bem, Emerson? Tudo bem, Flávio? Boa noite para você, boa noite para o Marquinho, boa noite para todo mundo que está curtindo a gente aqui. Você falou que poderíamos estar mamados, vocês estavam mamados, você lembra de onde surgiu essa, essa, <laughs> essa ideia, né? Vocês estavam numa mesa tomando vinho, você, Bismarck, o Antônio Carlos Melo, inclusive, então, assim, saiu de, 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 uma, de uma noitada dessa como essa. Mas quero agradecer demais, eu vou te falar que o Atenção Vascaínos é mais ou menos como se fosse meu terceiro filho. Tenho dois, um de oito e um de seis anos, e o atenção vascaína com consigo é meu terceiro filho não tem jeito a gente faz isso aqui com muito amor com muito esmero mas claro com a satisfação de sempre estar conversando com o torcedor do Vasco e, e, e a ficha sempre cai Flávio não adianta cara onde você vai você vai no lugar ou outro você encontra uma pessoa ontem é, nesse semana agora na quarta-feira eu eu estava no metrô de manhã cedo pegando o metrô lá na Pavuna onde minha mãe mora para ir para o meu trabalho na Fiocruz, aí encontrou o um rapaz se olhou para mim assim sete e pouca da manhã Cara, você dá tá atenção, acho que a gente tá fazendo o que aqui, aqui no metrô? Eu, falei, eu pego o metrô. Ele, pô, pensei que você tinha carro. Eu falei, tá, tenho, mas nesse momento eu tô pegando o metrô, qual o problema? E aí ontem, por exemplo, aqui, a gente aqui em casa aqui, a gente pediu uma pizza e viu o rapaz tô aqui, tocou a campainha, Aí falou: ah, é, posso entregar? Não, tudo bem, pode subir aqui, o cara vai entregar a pizza aqui. Quando eu abri a porta assim, ele olhou. Ah, não acredito que eu estou entregando a pizza para você, quero tirar uma foto. O nome dele é Charles, ele tava aqui. E aí falei, cara, vim atender você, que legal, papai. E o cara do metrô Ivan, mandar um abraço para ele, que trabalha lá no metrô, e o Charles que ontem veio trazer essa pizza aqui para mim aqui, que acompanha o canal também. Mas é isso, Flávio, não tem jeito, a ficha cai nesses momentos. Quando a gente vai à rua, que uma pessoa olha, te reconhece. Isso é um trabalho que a gente vem fazendo há cinco anos e hoje a gente vai colhendo frutos não só do reconhecimento do, do público, mas também reconhecimento dos, do, dos colegas de imprensa. A gente é citado em vários órgãos de imprensa, agora com a chegada do Marquinho e do Joel, ainda mais. Isso é gratificante demais. O trabalho está sendo fortificado e o trabalho está sendo feito de uma maneira séria. Com credibilidade, mas um pouquinho de bom humor também não mata ninguém. Por isso que a galera gosta demais do canal Atenção Vascaínos. É, e hoje, inclusive, Marquinhos, recebeu uma mensagem. Aliás, recebi várias mensagens do Erivelto Muniz, é, do meu querido Adriano Barbosa, do Dicas de Mendonça, da Helena, esposa dele, mandando mensagem e parabenizando e agradecendo, porque a gente também ajuda essa galera até a divulgar o nome dela. É, como patrocinadores, a casa do Fritz, o André recebe sempre pessoas lá que dizem: Olha, eu sou do canal. É, eu recebi uma mensagem hoje do Anderson Ruiz que me deixou muito feliz, porque ele falou assim: Vocês transformaram a vida de muita gente. E a gente ouve muito isso das pessoas que já tinham desistido do Vasco, gente que já estava meio assim, pô, não vai dar, sabe? Não dá mais. E de alguma forma, com o jeito nosso de ser. Com jeito apaixonado, com seriedade, com profissionalismo, o que a gente tenta fazer aqui é mostrar que o Vasco tem jeito, o Vasco tem solução, né? É só tratar o Vasco com respeito. Então, realmente, a gente sabia que muda a vida das pessoas, como a gente ouviu durante a pandemia, muita gente que ficava em casa desesperada e tinha na gente um ponto seguro, e foi uma época muito dura, cara, de provação para todos nós, para mim, para a Emerson pra rapaziada da época da carretel mídia porque a gente teve que buscar uma alternativa como essa aqui de buscar matéria buscar pauta ter uma dificuldade que o Vasco está um mês parado sem jogar o Vasco naquela ocasião a pandemia entrou em março só voltou o campeonato em junho julho então a gente ficou aí três quatro meses cara parindo notícia parindo informação e depois com os jogos a gente não tinha treino a gente não tinha enfim era tudo muito complicado mas valeu muito a pena porque eu me sinto, por exemplo, apesar da minha idade, 54 anos, um profissional muito mais qualificado, porque eu não sabia mexer com isso aqui. E até, admito, ainda não sei, tem muita coisa que eu ainda tenho que aprender. Mas é, é difícil a gente não não reconhecer isso na gente, da gente poder ajudar com a comunicação que a gente tanto reclama no nosso clube, né, Marquinhos? A comunicação bem feita, né? Ela ajuda tanta gente, ela ajuda tantas pessoas. Então, eu queria que você também desse seu depoimento, chegando agora, há pouco mais de um mês, mas eu sei que sempre acompanhando, sempre ouvindo, e a importância de um, de um veículo como esse, independente, completamente independente, na cobertura de um clube, muita gente diz que é a maior cobertura de clube em relação até a todos os clubes do Brasil. Eu não tenho essa dimensão, nem quero ter, porque aí seria, eu acho que muito, muito... Sei lá, eu acho que sou um pouco arrogante, sabe? Eu não, não, não quero, eu quero que as pessoas gostem e pronto. Se eu sou melhor ou se eu sou maior, alguém tem que qualificar isso e alguém é o, é o torcedor. Mas qual é a tua opinião, Marquinhos, sobre, sobre esse momento, essa, essa data e principalmente o que representa um, um veículo como esse, independente, na cobertura de um clube tão complicado, tão difícil como o Vasco? Tudo bem, Marquinhos? Tudo bem, Flávio. Boa noite, boa noite ao Emerson, a todos que nos acompanham. Cara, me sinto lisonjeado, né? muito orgulhoso de fazer parte hoje desse time. Como você mesmo disse, não tem dois meses ainda de canal, mas já pude sentir o quanto vocês são apaixonados pelo que vocês fazem, o quanto vocês se dedicam para que no dia a dia o Torcedor do Vasco fique bem informado. Eu falei sobre isso naquele meu primeiro dia, né? naquela nossa live tradicional de segunda-feira que assim depois de são quase 20 anos de jornalismo e mais da metade quase que a totalidade na verdade é acompanhando o Vasco cobrindo o Vasco por outras emissoras e ao longo do tempo eu fui percebendo que é, existia necessidade de uma coisa é, com esse nicho direcionada à torcida do Vasco isso isso é, me fazia pensar muito sobre essas estratégias sobre essas, esses avanços da comunicação e acho que vocês foram pioneiros também nisso no quesito do Vasco e, e não só como você disse há pouco da situação de tentar passar para os vascaínos que estavam um pouco desiludidos mas também para muitos jornalistas que estavam dessa mesma forma principalmente a época da pandemia acho que isso isso trouxe um, ampliou esse leque e trouxe um canal diferente uma nova mídia para muitos que estavam desanimados ou até achavam que, que a coisa mudaria em algum sentido, mas na modernização a gente sabe né, como as coisas funcionam. E é sim uma nova mídia, pelo menos para mim, já não é tão nova para vocês, já não é tão nova aí no mercado, mas que a cada ano que passa vem vem melhorando, e acho que é só dizer isso, que tenho orgulho de fazer parte aí desse time a partir de agora, é, já chegando numa marca tão importante, que é esse aniversário de cinco anos, né, um momento. É, importante para todos nós e também para o torcedor do Vasco apesar da situação é, complicada ano que passa é, sobre o time, sobre tudo que tem acontecido dentro e fora de campo mas acho que é isso Flávio mais do que nunca é, ressaltar que é, é uma grande oportunidade não só para os torcedores que tem essa nova mídia tem essa, essa chance de ter um, a, algum canal falando de Vasco 24 horas por dia, a gente quase que faz isso seja aqui no YouTube, seja pelas redes sociais, mas também uma nova porta para muitos profissionais que estavam em algum momento desacreditados até com a profissão, né? É. E algo também que me deixa muito feliz é que a gente aumentou o sarrafo, fez com que muita gente que na zona de conforto estava que começasse a se mexer. E acho isso muito bom, cara. Eu acho que tem espaço para todo mundo, tem espaço para todos só aquilo se estabelecer pela competência e o que a gente fez foi exatamente isso de tentar fazer algo melhor de fazer algo mais assertivo, mais apurado com respeito, sem fake news, muito pelo contrário, sem envolvimento político nenhum a gente não não fala de política alguma aqui no canal nunca entrevistamos um candidato ou alguém ligado à política, somente os eleitos somente aqueles que estão na gestão então são, são marcas e, e, e rótulos que a gente deixa, que a gente espera que o Vasco, de alguma maneira, possa aproveitar. Uma vez eu ouvi de um dirigente do Vasco que me cumprimentou, dizendo parabéns pelo que vocês fazem pelo Vasco. Porque a gente sabe que, às vezes, o próprio clube, ainda muito atrasado em muitas coisas, deixa as situações acontecerem. Papa mosca, como se fala no, na gíria popular. A gente não, cara. A gente está sempre ligado, a gente está sempre buscando alguma coisa diferente, a gente está sempre correndo atrás, e olha, e vem muita coisa por aí. Vem muita coisa boa, vem muita coisa grande, a gente tá trabalhando muito, ainda tentando nos ajustar, vem aí um campeonato brasileiro, a gente faz o pedido da LivePix exatamente para isso, para que vocês nos ajudem, mais do que ajudam, mas possam nos ajudar com doações, para que a gente possa fazer um trabalho ainda mais de excelência. Esse dinheiro não vai para nenhum de nós. O dinheiro vai para uma conta privada e essa conta é usada para pagar o transporte do pessoal, para pagar a passagem, seja de ônibus, seja de avião, para pagar traslados, para pagar hotel. A internet nos estádios, praticamente todos os estádios, tirando quatro ou cinco, a internet é paga, a gente tem que pagar. A gente está contratando o um serviço de um, de, um, de um produto que nos dá a possibilidade de internet, que o aluguel mensal é caríssimo. Então, tudo isso é o que a gente faz. Realmente, pedir. A gente não tem, não tem nenhum tipo de constrangimento de fazer isso. Porque a gente sabe que você que faz a doação sabe que isso é para o seu bem. Porque o torcedor do Vasco, e seu eu falo de cadeira, nunca teve isso, cara. Nunca teve. Sempre foi muito alijado das coberturas. Marquinhos trabalhou em rádio, Emerson também. O Vasco sempre foi o patinho feio. Quantas vezes chegava para fazer o giro esportivo na Tupi, onde Marquinhos esteve no início, o giro esportivo de três horas e meia, falava cinco minutos, e aquilo me frustrava imensamente. Às vezes levantava material, material chegava lá, não, tem um negócio no Flamengo que é melhor, tem um negócio na seleção que é melhor, tem uma coisa no Fluminense que tem mais repercussão, e o Vasco sempre baixo. E isso me deixou muito chateado, cara, sempre me deixou muito frustrado. E hoje a gente tem isso aqui. O torcedor do Vasco tem um Porto Seguro, tem um local onde ele. Quero saber de notícia do Vasco. A gente contratou quem? Vamos ali na Atenção Vascaínos para a gente ouvir. Vamos ali nos outros, sem problema nenhum, cara. Livre concorrência, de uma maneira leal, honesta, correta, sem ataques, sem piadinhas. Coisa normal, cada um fazendo o seu trabalho. Isso, para mim, é o que vale mais e isso me deixa muito feliz. Agradecer aí ao Roberto, rapaz, o nome do homem, ó, Sternenfeld, fez um, uma doação de 300 reais, cara. Muito obrigado, meu irmão. Muito obrigado. Ao Da Lua do Vasco, 5 reais. A Daniele Fernandes, a Grande Dani, 7,77. O Cacá Estefan, 42. 49,90, o Gustavo 15 reais, o Marco Eric três reais, obrigado Marcão. O Júnior Rangel que volta ao nosso grupo, 49,90, o Lucas Brito também, o Vini, o Oswaldo muito obrigado a todos vocês, cara, obrigado mesmo do coração, vocês não sabem como vocês ajudam a gente com esse tipo de doação. Mas quem quer falar, o Emerson vai se desmutar, você está tá mutado aí, Emerson. Você está mutado. Não, e, desculpa, desculpa, se aí. rapidamente aqui. Aí. Aí. bota de novo aí, aí. aí. a Live Pix aí na tela, por favor. Porque hoje é dia de aniversário do canal. Então eu quero ganhar presente. Se a galera quer presentear o canal, faz isso. Com o QR Code, com é... tá o... Dê presente pra gente, rapaziada, que tá online com a gente aqui. Dê presente. A gente agradece. Hoje é no dia de aniversário. Pô. É isso aí. Lembrando sempre, chegando a 10 mil reais, que ainda não chegou, é... vai ter uma camisa oficial do Vasco e uma bola da pênalti. A bola do Campeonato Carioca, sorteada pra um de vocês. Pra todos aqueles que doaram. Marquinho, você queria falar, diga aí, amigo. Complementar o que você disse sobre a questão do, dos programas, a gente, você também deve ter passado por isso, é, brigava para ter o melhor noticiário e, e ser o primeiro do programa, né? Uhum. E, e abriu o programa com o noticiário do Vasco. Mesmo com um bom material, você às vezes não conseguia isso, mas essa era uma rotina é, que a gente, estressante até, que a gente buscava. É, brigava um comigo, né? De, Vasco... de produtor dos programas, né, Marquinhos? Também. <laughs> <laughs> também, tá também. Tá aí a prova viva, a prova viva é, tá aí, né? Mas, mas aí é, é, é uma coisa que se tornou, infelizmente, um padrão, que não era o correto, né, obviamente, mas a gente tinha que seguir dependendo da empresa também. Mas, mas foi algo que, que também me chamou a atenção, quando você citou, Flávio. A gente brigava para ser o primeiro no noticiário. Durante um bom período, o Vasco teve muita força, mas é, sempre era visto. Como a segunda, terceira ou quarta opção, não era nunca é, uma prioridade, né? Para ser a notícia mais importante do dia. Mas aqui não, aqui o Vasco é muito prioridade. Vamos então falar das informações do Vasco, porque hoje a minha pauta começou com a repercussão. Um dia depois da coletiva de Pedrinho ontem, né? O que, que repercutiu da entrevista de quase uma hora e meia do presidente do Vasco ontem? Em São Januário, presentes estavam os jornalistas, o Marco Vasconcelos, o Joel Silva pelo canal. Bom, hoje eu fui buscar repercussões em todas as áreas. Ontem à noite, na verdade, na parte da tarde, a área da SAF de comunicação parou para ver a entrevista do Pedrinho. Claro, precisava entender o que, que ia falar o presidente do Vasco. Depois da entrevista coletiva, a reunião foi extremamente informal. A discussão, para vocês terem uma ideia, foi em cima da uma ação para a resposta histórica, daquilo que o Vasco vai fazer na resposta histórica, que vai completar 100 anos no próximo domingo, dia 7 de abril. Quer dizer, a entrevista coletiva de Pedrinho, dentro da SAF, não teve grandes repercussões. Foi normal, todos entenderam as manifestações dele. E eu hoje fui correr atrás porque o companheiro Diogo Dantas no Globo deu uma informação de que havia é, tido uma repercussão ruim dentro da 777. A informação que eu fui buscar com o Vasco, não de maneira nenhuma, desmentindo o companheiro, e na SAF o comentário é único: não há nenhum tipo de repercussão na 777. Não houve nenhum tipo de poxa, o Pedrinho não podia falar aquilo, não. O Pedrinho não poderia falar isso, não. Veja bem, ah, não. Vamos dar uma nova multa no Pedrinho, vamos dar uma nova, não. Zero. Não houve repercussão nenhuma dentro da SAF, aqui no Brasil, do escritório da SAF e também da 777. Aliás, algo que é bom a gente esclarecer, eu hoje procurei saber o que que tinha na notificação, porque cada hora é uma história. É uma possível entrevista do Pedrinho falando do licenciamento, falando da licitação, falando do CT. Pois bem, a notificação foi em cima de, de uma declaração dada pelo presidente do Vasco a respeito do CT, do terreno do CT. Isso aborreceu e dois foram os pontos da notificação. Dois. O primeiro, o que foi pedido ao, ao Pedrinho, não divulgar informação. Que não tenha fundamento, baseado no contrato. Porque na SAF, ao contrário do que falou ontem o presidente do Vasco, há provas, segundo eles, de que o terreno precisa ser liberado pelo clube de regatas Vasco da Gama para que obras sejam feitas. Então, a partir do momento em que se faz uma declaração contrária a essa, é um ponto da notificação. Não divulgar esse tipo de informação. E o segundo. Não expor a relação sem antes falar com os sócios. Deveria o Pedrinho, antes de ir a público falar alguma coisa, conversar com os sócios, trocar uma ideia, procurar saber para ter um embasamento maior na declaração. Essa posição da SAF em relação à notificação. Foi exatamente isso, dois pontos da notificação a Pedrinho. Mas olha, o que a gente pode dizer aqui é que a relação não está legal mesmo. Realmente não está legal. Apesar de tudo isso que está se falando, hoje eu também tive a informação de que a SAF ratifica, por fontes internas, o interesse pleno da união das partes. Mas o Pedrinho terá que procurar a SAF. Ah, mas por que a SAF não procura? Porque a SAF está aberta para receber. Não é a SAF que está reclamando da postura. É o Pedrinho que está reclamando da postura da SAF. Mas há uma predisposição, segundo fontes internas na SAF, gigantesca para que se haja um encontro, um café, um papo, uma reunião para, como disse o Pedrinho ontem, Marquinhos, no final da entrevista coletiva, rever pontos da relação, conversar sobre o contrato, ver o que pode ser feito, de que forma pode se ajudar. É claro. Segundo informações que eu tive de dentro da SAF hoje, ninguém é louco de não querer ouvir o Pedrinho. Todo mundo quer ouvir o Pedrinho. O que precisa entender a associação é que a palavra do Pedrinho talvez não pese. Como, por exemplo, não pesou, e mais uma vez tive a informação hoje, porque dei essa informação ontem. Quantos nãos o Lúcio Barbosa deu ao Pedrinho nessa relação toda? Ratificado: um, Pedrinho pediu pela contratação. Do Felipe para trabalhar no departamento de futebol. E também deu um pitaco por alto num papo informal da contratação de Alexandre Matos. Então, foram dois pontos, sendo que um não foi apenas quando ele pediu a contratação do Felipe para ser o diretor técnico no lugar do Abel Braga, onde o Abel estava trabalhando. E na SAF se rechaçou isso, dizendo: olha, não, não, não é o perfil que a gente quer, não é o perfil. É, é, que a gente acha que seja o ideal, mas enfim o que a gente pode sentir claramente, Emerson e Marquinhos é de que a relação realmente é muito fria só que algum fato novo precisa acontecer alguma coisa nova precisa acontecer e olha eu hoje tive muita informação de bastidor é, quanto a movimentos que tem Trazer aí novidades grandes nessa relação, envolvendo a destituição da SAF, erros do contrato e até um futuro comprador para os 70% da 777, de empenhar uma proposta. Eu hoje falei com uma fonte da associação, porque a informação que eu tive é de que nos bastidores Pedrinho e seus pares estavam mexendo para isso, de buscar de repente. Ele falou tanto da Crefisa ontem, né? Da relação boa que ele tem com o presidente da Crefisa. E a informação que eu tive é o seguinte: essa fonte não me confirmou nada sobre a gestão estar buscando um comprador. Mas há sim uma certa pressão no mercado. Bizu, ó, o mercado comenta que a 777 poderia até anunciar a venda. A própria 777 anunciar a venda para fugir do pagamento do aporte em agosto. É um boato do mercado, não é uma informação concreta, é um boato. Essa fonte me passou isso, gente grande, graúda de dentro da associação. Mas nada vai acontecer, me disse essa fonte, se não passar pela associação, porque a associação tem que entender se vale a pena ou não. Como foi no caso da 777, que a gestão Jorge Salgado meteu o dedo, no caso de uma nova parceira, há também. O, o, o caso da ingerência por parte da gestão. O mercado está sempre quente. Essa fonte me disse que está se especulando até negócio de fundo árabe, grandes empresas, enfim, possibilidades de, de mercado eh, se mexer nesses próximos meses. Como eu disse, não há nada de oficial, mas uma coisa é certa: o momento da 777 no mercado não é bom. Está sofrendo muitos ataques. Está tendo muitos problemas, principalmente na questão da compra do Everton, desde que startou a negociação com o Everton. É escândalo em cima de escândalo, possíveis dificuldades financeiras. Agora, esses boatos, o 777 Futebol Grupo está vivendo um momento que talvez não seja tão descartado, que eles possam até, e essa pessoa me disse isso, negociar até um ou dois clubes. Não abraçar tanto clube assim no mundo. De repente quiseram abraçar o mundo inteiro e não deu certo. Pegaram clubes em vários continentes e acabou não dando certo. Certo mesmo, Marcos e Emerson, é que a fiscalização é muito forte e eu falei isso ontem aqui no News. Por um lado, é bom e a gente já sente a partir de hoje, porque a 777 está na alça de mira da associação. Quer dizer, como a gente até brincou ontem, não vai atrasar um dia do aporte, porque sabe se atrasar um dia do aporte. Vai tomar uma notificação de rebato. Tá a associação tá doida para dar um do lado. Vai meter uma notificação nos caras também. Doidinha, doidinha, doidinha. A SAF está aberta a diálogo, né? mas tá respaldada no contrato. Não vou me manifestar, eu não estou reclamando da relação. Quem reclama, procura. E a gente está aberto aqui para discutir. Eu queria a opinião de vocês sobre essa relação, porque eu vou trazer fatos que hoje também apurei, quanto. Aquilo que a SAF está fazendo e tem uma notícia grande que eu vou dar nesse bolo aí, tá? É... Eu queria saber de vocês: vocês sentem que há possibilidade desse negócio andar? Definitivamente, claramente, vocês acham que pode andar? Dá para ter uma resolução desse caso ou não? Vai acontecer isso mesmo? Pressão, buscar um, um parceiro novo, fazer um aporte e comprar o, o, o pedaço da 777? Vocês acham que a 777 pode dizer, tá bom. Vou vender essa bagaça, porque o negócio tá muito pressionado, não tá legal. Qual é a tua opinião, Emerson, sobre isso? Então, Flávio, isso é uma bomba, hein? Isso é uma bomba que você acaba de jogar aqui pra gente aqui matar no peito e começar a sair jogando, que é complicado. Mas é aquela, situa é aquela situação assim. Não, não dá muito tempo para, por exemplo, refletir tentar aqui achar os mecanismos. Mas eu já tinha também é, é, informado isso aqui no canal, que essa gestão. As pessoas que trabalham em torno do Pedrinho tinham sim esse objetivo, tinham ou não? Tem esse objetivo de buscar um novo parceiro, tirar a 77 Group do futebol do Vasco, da SAF do Vasco e buscar um novo parceiro. Você disse, por exemplo, em questão de mundo árabe, a gente sabe que um dos maiores, se não o maior parceiro, pelo menos no futebol e até mesmo na afinidade, na, na intimidade. Do Pedrinho ao o Felipe. Ele até tentou indicar o Felipe. O Felipe é um rei no Qatar. A gente lembra que a Copa do Catar, o Felipe foi inclusive um dos garotos propagandas. Ele esteve lá no, na, no Qatar, recepcionou várias seleções. Ele tem uma relação muito boa com grandes shakes do Qatar. Então pode sair daí uma possibilidade do Vasco ter um novo parceiro. Mas como você disse, jogou uma bomba aqui, não dá nem para analisar muito. Acho que, como você disse, todo o grupo 777, todos os times que essa empresa gere, tem um, um, uma questão esportiva muito ruim. A gente vê no mercado, a, a todos os times não tem um plano esportivo, a gente conversou sobre isso na última segunda-feira, lá no nosso, no nosso estúdio, enfim, fica essa preocupação. E agora, com essa possibilidade, eu não acho tão remota assim não, porque você casaria duas situações que parecem que começam a, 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 a guiar no mesmo caminho, Flávio. É, inclusive, hoje o jornalista Rica Perrone até fez um comentário. E quando vi, porque hoje de manhã eu recebi uma informação de um, de um companheiro, de um amigo de fora do Brasil, que me falou isso. Porque essa notícia está circulando muito em Portugal, dessa dificuldade da 777, de que pares eh, da atual gestão estariam buscando isso. Mas não vou confirmar porque eu entrei em contato com fonte da associação que me disse: não, daqui não está partindo absolutamente nada, apesar. Que a gente sabe que se pintar eles vão ficar felizes para negociar uma nova situação, mas não tem nada. Mas o mercado comenta muito forte essa possibilidade: que os caras estão vivendo uma dificuldade, de que eles poderiam até anunciar uma venda, de que poderiam até vender um ou dois desses clubes que eles têm participação. E não teriam prejuízo, Isso aí é o claro. Não teriam prejuízo. E de uhum. alguma forma desanuviaria o aporte de agosto, porque diante dessa pressão que está sendo feita. A gente volta àquele início. Se atrasar um dia, vai dar pressão. E aí, Marquinho, qual é a tua opinião sobre isso? Eu fico é, de verdade é, triste com, com isso que acontece, porque assim é uma, uma coisa que veio para ser a solução do Vasco, no um momento em que existia uma situação financeira muito grave. É, não estou falando da SAF em si. Acho que ali era o único caminho para o Vasco virar a SAF. Mas aí você precisa é, considerar a empresa e se isso tem sido benéfico ou não para o Vasco. É, se, esses, se esses termos do contrato são, são bons ou não para o Vasco, para que o clube tenha uma sequência importante é, na caminhada. É, isso me entristece, de verdade, saber que há esse embate, que tem essa rivalidade ali dentro do próprio Vasco. É, o pensamento da gestão, como disse o Emerson, é, a gente desde o início ouviu que era assim. É, na prática, talvez isso não tenha acontecido, é, mas eles podem pensar sobre isso, não vão dizer isso abertamente. O Pedrinho, em nenhum momento ontem, falou: oh, vou tirar a SAF, quero tirar e ponto final. Até porque não seria inteligente da parte dele fazer claro. isso. É, porque se existe alguma brecha, e acho até que não existe em relação ao contrato né, em si, é, porque uhum. senão já deveria ter sido concluído pela associação, mas. Sim, por uma falha nesse decorrer, né? nessa, nessa, nessa sequência de parceria, como você mesmo disse, Flávio. É, se houver alguma, alguma coisa que eles pisem fora, que seja mínima, a associação está preparada para qualquer coisa, independentemente do novo comprador, independentemente do futuro. Acho que eles pensam nisso, é, trabalham em cima disso, óbvio que não vão falar sobre isso abertamente. É, e por outro lado, não acredito que a SAF que a 777 é, largue o Vasco. Isso não acredito. Acho que o que pode acontecer é um rompimento por uma via judicial, por alguma situação que eles é, cometam algum tipo de erro. Agora, por si só é uma venda. A não ser que haja uma, é, uma questão aí de momento bem complicada para que eles sigam sendo parceiros. Eles sigam sendo majoritários aí nesse contrato. Se for uma situação dessa financeira de impedimento, eles podem sair. Caso contrário, eu acho que é não. A... O que se comenta não é nem eles saírem, é o momento difícil que eles vivem, cara. Porque a gente vê aí a dificuldade que eles estão tendo de comprar os direitos do Everton. A dificuldade que eles tiveram já no ano passado de pagar o aporte. Houve um atraso de 30 dias. Então é muito mais uma informação de lá, do mercado norte-americano, do mercado europeu, de que, e se comenta muito isso, de que a situação não é das melhores. A gente não está dizendo aqui, não, a 777 disse que vai largar. Até porque tem um monte de tarado aí que vai aproveitar isso, não. Se você disser isso, você está mentindo. A informação que a gente tem é do mercado, de gente do mercado, de que há sim um movimento interno de que a 777 vive um momento difícil e que pode tomar posturas, pode até não largar o Vasco. Largar o Liege, largar o Red Star, largar o Herta Berlim e ficar com o Vasco. Achar que o Vasco é uma grande, um grande negócio. Né? Então, é, há uma possibilidade, sim, por conta desse aporte ser o maior, o de 270, 700, mas é o mercado que comenta isso. É o mercado. Não tem nada concreto. Imprensa internacional que seria concreto? Isso. O que seria concreto se a associação estivesse fazendo algum movimento? Dizem eles que não. Dizem eles que não. O Rica Perrone hoje, a quem eu respeito, disse claramente, ó, a gente sabe que tem movimento. E a gente sabe que pode, pode ter movimento, né? Não tem como provar, mas a gente sabe que tá incomodando, que tá chateando, não tá legal, enfim, qualquer brecha que dê. Agora, baseado Rápido, nisso... Rapidinho, a posso... Sabedoria... Supor... Diga, diga aí. Não, é, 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 Segura a informação, porque eu fico na dúvida é o seguinte, por exemplo, vamos supor... Que aconteça essa questão da própria. vamos supor, eu estou pensando aqui confabulando, tá? Vem uma outra, um outro grupo, até mesmo um mundo árabe, sei lá o que for, chega aqui com, com, com um valor maior, por exemplo, do que a própria 777 vai pagar, ou já pagou a, a questão da porcentagem da Vasco da Gama Saf. Aí eles aceitem o um negócio de conseguir vender a parte que já tem, já tem disponível. Ok, vamos pensar dessa maneira. Aí ficam duas dúvidas, pelo menos na minha cabeça vai ter que fazer um novo processo interno do vasco de votação no conselho deliberativo não. ou não já já tá transformado não. em empresa então não precisa e minha outra, minha outra situação é a seguinte quando esses caras entrarem, um, um, um possível segundo, um novo parceiro, em relação à a, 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 a SAF do Vasco, será que, por exemplo, já vai ter data correta para fazer o aporte? Eu fico com medo, porque, lógico, a gente vai receber o um aporte, em princípio, já está marcado para setembro. Será que, se tiver um novo parceiro, pode atrasar ainda mais? Pode ficar ainda mais complicado uma janela? Enfim, eu só estou com essas dúvidas que podem acontecer, caso eventualmente é, ven, venha a ter contrato. essa data. É. Aí ah, depende do contrato que vai ser feito. É sim, uhum. é isso. Precisa ter é, uma aprovação caso até... da nova empresa, né? É, se a, a empresa vier, vier. A SAF já tem. Sim, uhum. a, a SAF já existe. Os conselhos vão ter que votar, vão ter que entender, isso. vão ter que é, fazer, vai ter que ter uma due diligence da mesma forma que aconteceu é, quando eu entrou eu a 777. Uhum. Agora não é uma aprovação da empresa para ela ser SAF, não. É de uma empresa como compra, compradora. E é, e é, é claro. É uma proposta que tem que ser sedutora para a 777, porque só se compra se alguém quer vender. Então é, é, é basicamente isso. E a 777 talvez não faça tanto alarde em vender, porque quem fala muito que quer vender acaba vendendo barato. Então também tem um pouco disso questão de mercado, você tem que pensar um pouco nisso. Então é uma situação que traz uma dúvida que traz uma dúvida. Agora, é algo do mercado comentando, não é algo concreto. E outra coisa importante. Porque hoje eu fiz muito contato, apesar de estar no carro lá, dirigindo e, e trocando ideia. É, eu perguntei hoje na SAF: esse esse monte de escândalo, porque recentemente até a assessoria da 777 nos enviou uma nota, acho que foi ao Joel, a gente até divulgou aqui sobre esses escândalos, o um último escândalo que teve aí, e é uma resposta sempre muito protocolar. E a informação que eu tive é a seguinte: se alguém aqui dentro. Do, do do da Vasco Saf. descobrir que tem alguma sacanagem, ou alguma coisa errada com algum dos donos, algum dos sócios da Saf, os que estão lá são os primeiros a levantar. O Lúcio vai embora, a Kátia vai embora. Com os caras, ó, oh, não vou não vou corroborar com isso. Até agora, para todos esses, tá tudo andando normal. Os contatos são diários, o trabalho é diário, a gente vai falar já já de uma situação que o fora do Brasil Tá colaborando demais. Então, eu vou dizer agora uma outra que o fora do Brasil também tá colaborando muito, que é a questão do executivo. É... Enfim, então, internamente se tem uma certeza de que o negócio está andando. Mas esse clima beligerante aí, essa coisa meio bélica entre associação e, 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 e SAF, tá claro. Tá claro que ninguém vai ficar parado. Vai ficar, como é que é a história lá e quem ficar parado vai tomar um. Um tá ligado? Tá ligado? Uhum. É, é o que vai acontecer. Se ficar parado, vai tomar um tá ligado. Agora, internamente, a SAP se movimenta. Intensifica. Por quê? Porque a gente já vai praticamente com um mês sem executivo. E hoje eu descobri quem é o cara que vai bater o martelo na questão do executivo. O comitê todo tá vendo isso, tá? Vendo reforços, vendo. Mas quem vai bater o martelo é o senhor Johannes Bohr. É ele que vai dar a martelada final em relação ao executivo. Ele conversa com o Lúcio, conversa com o pessoal da 777, mas é esse senhor mais magrinho de branco que vai dar a porretada final. E não estranhe mesmo se o executivo do Vasco vier de fora do Brasil. Vai ser gringo? Não sei. Pode ser até brasileiro que esteja lá fora. Mas a tendência é de ser gente de fora. Gente de fora do Brasil. Hoje surgiu até o um nome do Admar Lopes, que é um português que trabalha no Bordeaux, que já girou vários clubes, cara muito preparado. Mas eu fui buscar a informação dada pelo site goal.com, fui buscar também a apuração e ninguém me confirmou. Aliás, poucas pessoas conheciam o Admar. Então, não me parece ser o nome, mas tem um perfil né? esse perfil de executivo de fora. De ser português, por exemplo, é. A gente não lançou moda aí de treinador português? Quem sabe não lança moda de executivo português também? Então, esse é um ponto, porque o Campeonato Brasileiro começa em duas semanas e há uma pressão para que, já. Não dá para o Vasco no dia 13 contra o Grêmio, no dia 14, não ter um executivo de futebol. Então, a pressão é grande e é o Johannes que está vendo isso. Outra situação que está sendo vista também a Sete Chaves é da supervisão de futebol. Que era do Rodrigo Pelaip. Eu hoje fui perguntar sobre o Léo Matos. Não será o Léo Matos. Não será o Léo Matos. O Leo Matos vai continuar na função dele, ali de gerente, estando junto ali do futebol, mas não será o Léo Matos o supervisor. O supervisor é o um cara também muito da logística, o um cara muito do né, de, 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 de provisionar as coisas, para onde vai, o que vai levar, o que, que não vai levar. É muito mais esse gerentão Proprato. do que qualquer. É mais burocrata. Então, não será o Léo Matos. Não vai ser. Mas está sendo tratado a sete chaves. Agora, a informação que eu tive hoje durante o dia, e essa informação é exclusiva do canal, o Vasco já fechou o seu patrocínio Master. Já está fechado. E hoje, por sorte, eu tive essa informação, porque um amigo que trabalha com marketing, com empresas, procurou o Vasco e ouviu. Do pessoal interno. Não dá, está fechado. Falta só assinar. E eu fui buscar a confirmação disso. Realmente, está fechado. O Vasco já tem um novo patrocinador master e dificilmente não será uma bet e pelo valor estipulado de 45 milhões. Até por conta de tudo que vem aí em relação às regulamentações de bet, é legal logo fechar. Porque, de repente, o governo vai começar a morder alguma coisa, vai, enfim, é melhor resolver logo. Então, isso foi passado, mas a informação que eu tenho hoje é de que o Vasco já fechou. Tudo fechado, tudo alinhavado. Eu tinha dado essa informação aqui que até antes do início do Campeonato Brasileiro, o Vasco iniciaria com o seu novo patrocinador e hoje tive essa confirmação. Porque veio de fora internamente ninguém desmentiu, e é isso. O Vasco já tem o seu novo patrocinador, ainda não sei qual é, mas há uma possibilidade grande de ser realmente uma bet. E há um outro produto que também foi oferecido de uma grande empresa do ramo automobilístico para ser parceiro também do Vasco, como patrocinador. Está se negociando. Quando me passam as informações, qual é o ramo automobilístico? Pô, não sei, pode ser qualquer um, mas eu não Beleza. tenho a informação da empresa. Pode ser qualquer um, pode ser, pode ser alguém de pneu, pode ser de, de, de bateria, qualquer coisa. Mas ah. há uma grande empresa do ramo automobilístico que também está em negociação muito avançada. Informação que o Emerson deu aqui no Bom Dia Gigante há dois dias atrás está confirmadíssimo. O Vasco estreia no Campeonato Brasileiro com uma nova camisa. O Vasco vai fazer uma camisa referência a 1974 principalmente lembrando Roberto Dinamite, campeão naquele ano e artilheiro da competição, a camisa está pronta, praçada, é uma camisa muito bonita, e para agosto, para o aniversário do Vasco, há uma terceira camisa, que segundo comentam, é a das Galáxias. Vem aí uma camisa nova, bonita, olha, difícil porque depois das camisas negras, e depois também daquela camisa off-white que foi eleita a melhor, a mais bonita do mundo, Vamos ver o que vai vir por aí. E sobre a capa? Nos bastidores se comenta que dificilmente a capa vai sair do Vasco. E eu vou explicar por quê. Porque, gente, é lógico. A capa tem contrato até o final do ano. Para sair, tem que sair pelo menos seis meses antes. Porque como é que uma nova empresa vai entrar assim que a capa sair em final de ano? Como é que vai ficar? Porque tem que provisionar o time. Tem venda de final de ano, de Natal, tem. Enfim, tem muita coisa. Então, normalmente, quando se fecha um contrato de grandes empresas, é seis meses antes. Não dá para fazer sai você, entra você. Não é jogo casado. Então, como nós estamos em março indo para abril e a capa já está com projeto para lançamento de uniforme Pasto, parece ser bastante que dificilmente a capa é, vai sair Vasco da gama. Agora, por que, que eu estou mostrando isso tudo, minha gente? Até também outros produtos estão sendo bolados aí, como, por exemplo, a contratação de um gerente de marketing que hoje o Vasco não tem e está e tá se buscando e está querendo alguém que, que conheça muito o riscado, mas está difícil achar. Mas por que, que eu estou trazendo essas situações todas? É executivo, é o Johannes... É, patrocínio Master, que tem muita gente de fora. O Lúcio falou isso na coletiva dele, que a questão do patrocínio master, o pessoal dos Estados Unidos estava vendo, estava ajudando. Por quê? Porque a SAF sabe, como disse o Pedrinho ontem, eu não posso falar, a SAF hoje é: eu não posso falhar. Eles não podem falhar. Eles precisam acertar, porque senão o negócio vai ficar muito feio. Emerson, e aí? Faz um resumão aí, o que você acha dessa pressão que parece que está valendo, apesar que o pessoal da Saf diz, a gente está trabalhando, cara, continua trabalhando, mas essa pressão aí parece que começa a surtir bons efeitos, né? Então, Flávio, é importante também. Eu acho que essa questão de deixar apenas a empresa, a empresa que eu digo, o Vasco da Gama Saf trabalhando sem nenhum tipo de supervisão, até mesmo de pressão, eu acho ruim. Acho importante não só a quem está lá dentro da Vasco da Gama, o associativo, mas também a ter torcedores, imprensa. Eu acho que essa pressão também é importante para as coisas começarem a caminhar. Você vê, por exemplo, a questão do diretor comercial. O Vasco não tem, desde o ano passado, quando saiu o Caetano Marcelino, até agora não tem uma pessoa específica para isso. Essa semana teve um evento com os lojistas, e, e, e muitos desses lojistas que são nossos amigos, são nossos parceiros, ficam nessa dúvida. Pô, aqui eu vou ter que. É, é... Me dirigir, se caso, por exemplo, queira abrir uma nova loja, como é que está a situação, até a própria questão do plano de sócio-torcedor, se pode aumentar, se não pode, o que estão fazendo em relação a esse tipo de mercado? E como você disse, a questão do novo patrocinador, que também é muito importante, porque é aquele negócio. O Vasco hoje até pode se dar ao luxo de ficar tranquilo e escolher o melhor parceiro. Mas a gente sabe. Que a questão dos aportes um dia vai acabar. Então o Vasco precisa de novas receitas. E a questão do patrocinador é muito importante. Então, essa pressão e também né, se disse, disse nos bastidores também é importante para alavancar o futebol. A gente espera que esses, esses avanços comecem a, a ajudar também o time dentro de campo, né, Flávio? É verdade. Marquinho, e a questão do executivo me parece. Ser urgente, não pela operação, como eu disse ontem aqui, porque um jogador do Vasco foi contratado sem executivo. O Cleiton veio, Ramon direto no Lúcio Barbosa, não precisou de executivo. Mas é a figura institucional. Não dá para o Vasco não ter um dirigente de futebol ali no dia a dia, né, Marquinhos? Não, não dá, até porque não tem nenhum supervisor mais experiente, né? A todo respeito ao Glauber, que, que virou gerente, mas é, também ano passado ele era supervisor. Então, acho que precisa de alguém que, que possa fazer essa, essa negociação ou essas negociações. É bem verdade que tem o um caso do pleito que você citou, mas tinha o Alexandre Matos, ele não negociou, mas estava ali como diretor executivo para acertar detalhes, é, coisas contratuais também. Então, acho que existe uma necessidade urgente de um, de um novo profissional para essa área. A gente já falou muito sobre isso aqui, claro que o Ramon Dias é um cara muito experiente e, o que parece, ele... Tomou a frente de, dessa, dessa pasta também, não oficialmente, mas trabalhando junto com o Lúcio Barbosa, mas é preciso que alguém, com entendimento, chegue, com entrosamento com o Ramon é, e com o Lúcio Barbosa, e toque esse barco aí na questão de contratações, nas, na questão de renovação de contrato, tem todo o planejamento, é necessário que tenha é, um, um, um comando nessa área é, diretiva, né? não só o Ramon Dias, que é o comandante na parte. Técnica. E na segunda-feira, não sei se você se lembra, eu falei, né? Eu achava que viria de fora, talvez até um estrangeiro. Porque o mercado aqui nacional não é tão bom assim, infelizmente. O que, que, que você acha é, disso, executivo. Marquinhos? O que, que você acha? Acho, disso? Tem o que, que vocês acham disso? Assim? De um gringo? Eu acho acha que, bom? Né, eu concordo, eu acho bom, eu concordo. Principalmente hoje em dia, né? A gente tem. Eu Vasco por exemplo, se você pegar nessa temporada, contratou vários jogadores que estavam na Europa. Estavam lá mercado. fora. É, né? Em outros mercados, tem o Clayton tem o Adson, tem o João Vitor. Então, de repente, é até melhor que, que, que seja uma pessoa com conhecimento maior mais desse mesmo, mercado é. externo do que do próprio mercado interno. Porque aqui no mercado interno é até mais difícil você fazer alguma contratação. Bem, é verdade que agora, se fizer, vai ser nesse período de primeira a 19. Eu sou totalmente a favor. Principalmente porque agora você tem uma comissão técnica estrangeira, você tem muitos jogadores estrangeiros então acho que faz parte, é acompanhar o que está acontecendo em montagens de elencos e também de comissões técnicas ô Flávio ô Emerson, vai virar club club de regatas Vasco e da Gama já é, já, já, é, é. Aliás, já é, é já é, aliás acho Vasco é o único que pode ser o real Vasco da Gama, né Exatamente, mas rapidamente, acho que o Marquinhos falou, foi muito bem no que ele falou, porque é o seguinte, o mercado interno, o Vasco já tem uma equipe de scouts que olha esse mercado interno o tempo inteiro, 24 horas, então se vier uma pessoa com, com um know-how mais amplo, também seria importante. Deixa eu dar duas informações aqui que eu recebi aqui do André Silva, é, já foi liberada, por exemplo, pela Premier League, a venda do Everton para a 777 com alguns condicionantes. Então, já são até uma informação relacionada a essa situação. Então, já foi liberado, se a 777 tiver mesmo a grana, vai poder comprar o Everton. De... É, se tiver, é, se tiver é... dinheiro, esse é importante. Agora, um detalhe também que ele me mandou aqui, na AGE, diz o seguinte, não precisa de AGE, na VGE não, na, no SAC, da SAF, Está escrito o seguinte, não precisa de AGE, mas tem que oferecer primeiro para a associação que tem a prioridade para comprar, por exemplo, a, a outra parte da Vasco da Gama SAF. Aí está até aqui dentro da, do, do site do Vasco, está assim. Ó. Além disso, o CRVG tem direito de preferência para comprar ações caso sejam colocadas à venda. Então, esse é importante. E o outro detalhe é o seguinte, direito de preferência do CRVG para comprar ações de titularidade da 77 Partners, Caso eles decidam vender. Direito de preferência do CRVG para subscrever novas ações da SAF Vasco emitidas em aumento de capital. Então, assim, o Vasco, o CRVG, o clube associativo, tem a preferência caso a empresa americana queira vender parte das suas ações da Vasco da Gama SAF. Só sim, então que, tem, fundamento. Sabe, tem fundamento. Claro tem, que tem fundamento. Tem fundamento, então. Claro que tem. A, claro que a, tem. a associação. É que tem a prioridade de apresentar alguém que tem interesse em comprar. Sim, então, se isso. aparecer alguém, é alguém via. Por isso que a fonte me passa aqui de que não vai acontecer nada sem passar por nós antes. E isso, é isso aí. É é o CRVG tem a prioridade. Senhor... Olha o cachorro aí, mata o cachorro do cachorro, rapaz, mata o cachorro. Rapaziada, o Emerson, eu não tô conseguindo entrar aqui no chat. Se vocês puderem aí Opa. rapidamente, passar no chat com a galera, Deixa eu vou dar uma aqui. faturada, a gente vai, vai terminar o News hoje um pouquinho, mas você tem notícias aqui do time, dá uma passadinha aí pra gente ir pro comercial e a gente volta já já. Fala aí, Emerson. O Aenes Pinheiro, que é membro do canal, perguntando sobre material esportivo. A gente acabou de falar sobre isso aqui. Provavelmente deve permanecer com a capa, mas logicamente com outros valores. Essa renovação. Mandar um abraço para o Colosso da Baviera, que manda aqui abraços para a galera aqui, torcendo, é, pra, pra, por exemplo, para venda da, da, da parte da Vasco da Gama Saf. O Adriano Jorge perguntando se eu tenho outro trabalho. Tenho sim, meu parceiro. Grande abraço para você. O Azia Gibeiro mandando mensagem. Está aqui o Rafael Lima, o Antônio Neto Veloso, o Rafael Lima também mandando mensagem, o Pedro Crispim, o Trajano Barros Correia, o Kiko Caçotti. e daqui a pouco tem uma informação de um novo atacante no Vasco hein, Flávio. Daqui a pouco depois dos reclames aqui no canal Atenção Vascaínos. Então a gente vai dar uma faturada e na volta a gente vai falar de futebol, porque tem jogador chegando, tem jogador indo embora, tem preparação para o jogo de sábado e a gente tem um embaixador, né? Temos o um embaixador do Vasco da Gama que hoje ficou, ficou bonitão na fita. A gente vai para o intervalo e volta já já. A Cordilheira dos Andes atrai amantes do vinho do mundo todo. A Argentina abriga 1.300 vinícolas e só na região de Mendoza estão 900. A capital do Malbec tem esse título pela qualidade das uvas. A pureza da água de degelo, aliada ao clima perfeito para o plantio. É o segredo para a produção de vinhos tão saborosos. Em cinco noites, é possível desfrutar as melhores degustações com almoço harmonizado e passeios noturnos. O Dicas de Mendoza tem consultores especializados que vão desenvolver um roteiro personalizado para o seu estilo. Acesse o QR Code e venha brindar em Mendoza. No Square no primeiro piso. Gente, olha só, se vocês chegarem pra cá, vocês vão ver que tem muito, mas muito, muito, muita promoção rolando. Então, gente, já corre, vem pra Nilópolis e vem ser feliz. Vinte e duas e trinta e sete. Estamos voltando com a Veneus nessa quinta-feira, dia 20 de 2024. A internet ela está resistindo bravamente, consegue se manter. Ora sou eu, ora o Emerson, ora o Marquinho. A gente está aqui na luta. A internet dá um jebe, a gente dá um direto na, no pescoço dela. Vamos lá, minha querida internet, vamos que vamos. Bom, é... Emerson, vai querer dar notícia logo agora? Então, logo, Vamos. já abre logo. Eu, eu vou falar do time aqui, vou falar também algumas coisas a respeito de contratações, enfim. Mas manda ver aí, pode falar. Então, o Vasco acertando a contratação de um atacante, mas pra base, calma. Ele tem apenas 17 anos, Wisley da Silva, pode colocar a foto dele aí na tela. Só que o detalhe, ele vem da portuguesa, ele tem 17 anos, vai fazer 18 esse ano, vem para base, mas já treinou com o um time profissional. Ele é destro, de velocidade, driblador. Ele é cria da Vila Aliança, o projeto Craques do Futuro, do nosso parceiro aqui, o Franklin. Granda, granda, mandar um abraço aqui para o Franklin, onde já saíram outros grandes jogadores do futebol brasileiro. Ele passou na base primeiro do Boa Vista, estava na portuguesa e acerta agora. Com o Vasco para base. Ele vem com contrato de é, formação até o meio do ano, até por conta da questão da janela, mas no meio do ano deve assinar contrato profissional por três anos com o Vasco. E como eu disse, já treinou com o profissional. O Wisley da Silva, de 17 anos, tá aí na foto já com a camisa do Vasco. Qual é a posição dele? Ele é ponta, ele, ele é destro, ele é meio atacante, mais um atacante de lado de campo. É destro, mas gosta de jogar pela esquerda, de velocidade e de dribles, muito habilidoso, Wisley da Silva. É, eu, eu só não consigo entender, Marquinhos, como é que aquele menino lá da Espanha tem 16 anos e tá na seleção. Só no Vasco que as coisas não acontecem com os moleques, né, cara? O moleque tem 16 anos, vai fazer 17, tá na seleção, joga para burro. Ah, eu não me adaptei. Ah, eu não tô legal. Ah, eu tô com saudade da minha mãe. Porra, cara, é só no Brasil que acontece isso, cara. É, porra, aquele moleque é um avião, aquele moleque, né? Eu não sei uh, o nome dele. Tá lá Sempre que mal né? Lamal. O moleque Lamao. joga demais. Lá bem, não. Porra, moleque, é. moleque espetacular, cara, agora. Vamos ver, né? Vamos ver o bicho que vai dar. Olha, hoje teve treino com as presenças dos jogadores que estavam é, servindo as respectivas seleções dos seus países. É, treino tá puxado hoje foi integral amanhã não vai ser amanhã apenas um período é... a comissão técnica do Vasco exigindo demais é bom né de manhã faz aquele treinamento mais físico à tarde faz um treinamento técnico-tático ajuste time posicionamento e Léo Jardim voltou depois de estar por dois jogos com a seleção brasileira nos amistosos contra a Inglaterra e a Espanha quem voltou também foi o meio-campo Juan Esforza, que serviu a seleção da Argentina eh, em dois amistosos do sub-23 e foi mal, né? a crítica foi muito grande. E o Robert Rojas, que também esteve com a seleção do Paraguai, os três já treinando com o um grupo. Time completo, sábado o Vasco enfrenta o Volta Redonda e a expectativa é sobre aquilo que o Ramon Dias vai colocar em campo, né? Tendência de três zagueiros ou não? Será que ele vai mudar o time? Para ir por dentro, para ir por fora? Quem vai ser o companheiro do Verrete, o David ou o Adson? Agora, o mais importante vai ser dito pelo preparador físico Diego Pereira, que hoje concedeu uma, uma breve declaração à Vasco TV e a gente vai reproduzir aqui sobre esse período de preparação, né? esse importante momento em que o Vasco forçado triste porque por exemplo poderia estar disputando a primeira partida da decisão do carioca domingo contra o flamengo mas está tá treinando e quais são os benefícios o diego pereira o ótimo preparador físico do vasco deu esse depoimento aí a primeira semana a gente intensificou as cargas principalmente para os atletas que vinham jogando menos terminamos a primeira semana com um jogo treino contra o olaria foi uma ótima semana já a segunda carga a gente teve a segunda semana a gente teve uma prioridade para aumentar as cargas e individualizar as cargas de cada atleta. Tivemos um, um, um êxito muito grande, onde a gente pôde alcançar e trabalhar de forma individualizada cada atleta. Fisicamente estão preparados para o desafio, então a gente planejou a semana que vem já de forma muito mais tática e específica para, para o modelo de jogo do Ramon. E acredito que a gente vai estar capaz de fazer um grande, uma grande competição. É isso, a expectativa é essa: que o Vasco se prepare e vá muito bem. Marquinho, e Rossi, hein? Parece que pediu o boné mesmo, e aliás, pediu o seu banquinho. Está saindo de fininho, você deu essa informação hoje nas nossas redes sociais. Estava sem espaço, roça. A informação que a gente teve é que a comissão técnica não queria liberá-lo, mas foi o jogador mesmo que pediu e está acertando ou no Goiás ou no Santos. Dá essa informação aí para nós, Marco. É, o, o Rossi, eu até estranhei, viu, Flávio, que ele não foi usado pelo Ramon Dias em nenhum dos dois jogos da, da semifinal contra o Nova Iguaçu. É, e entrou contra o Água Santa um pouquinho. Assim, eu respeito a opinião de todos, o torcedor, pelo menos a maioria, hoje eu vi nenhuma lamentação sobre essa é, grande possibilidade de saída do Rossi, ainda não concretizada, é bom que se diga. Mas eu acho que é um cara que, para o elenco, é, ajudaria. Para o elenco do Vasco, ajudou no ano passado. Claro que depois que ele teve duas lesões, né? Teve a primeira lesão muscular. Primeiro teve uma sequência muito interessante de assistências para o Verret. O Verret chegou a dizer numa entrevista: estou com saudade do Rossi, quero que ele volte logo, porque ele estava me achando, seja em escanteio, seja em cruzamento. Esse ano ele deu uma assistência para o Verret lá no jogo com o Marcílio Dias. Acho que é um cara que, que era importante para permanecer no elenco, mas como você mesmo disse. É uma própria vontade do Rossi, visto que ele não vinha sendo aproveitado, e eu cito esses dois jogos especificamente, das semifinais do Campeonato Carioca. É, só acho que, assim, se tinha alguém para sair do elenco, para essa posição, antes do Rossi, era o Serginho. Mas, estranhamente, o Serginho continua, e o Rossi é, deve deixar o Vasco realmente para jogar no Santos. Tinha uma situação do Goiás, algum clube deve estar encaminhando mesmo a sua saída. Pela comissão técnica ele permaneceria, mas aí a vontade do jogador de ter mais minutagem também. Agora é, que engraçado, né, Flávio? Diga. Eu... A questão do Rossi, né? No final do Campeonato Brasileiro contra o Bragantino, ele deu aquela zoada, tudo bem que foi diretamente para o Soteudo, não foi no Santos, mas vai chegar lá se ele for contratado mesmo pelo Santos. Com essa situação de ter subido na bola, ter dado uma zoada no Santos, que acabou sendo rebaixado no Campeonato Brasileiro vi, ano é... passado. Eu vi muito torcedor do Santos dizendo que não ia aceitar a contratação dele. Não sei como é que vai, vai rolar isso aí, não. De repente, ele vai para outro time também. A gente não, não tem essa Mas certeza chega... de, do destino. Não, ele já jogou no Goiás, né? Ele já jogou em Goiânia. Ele já esteve lá. Não seria a primeira vez se ele fosse para Goiás. Agora, eh, eu concordo. Gênero, número e grau com o Marquinhos. Não acho que o Ross seja o supra -sumo do supra-sumo, mas é um jogador que nós não temos. Tempo. O ponta da velocidade. Tirando o Eric Marcos, que joga pela esquerda, né? Pela esquerda. E... e eu vejo o Serginho, o atacante mais frágil que nós temos. Apesar do gol importante, o Santos, por exemplo, jamais teria interesse no Serginho. Como é que vai trazer o cara que rebaixou o Santos, né? <laughs> e... Acho que o Serginho é um jogador normal, cara. Não é. Também nenhum perna de pau, mas é um jogador normal. Né? Fez aquele gol com o Galo, fez aquele gol contra o Bragantino. Mas, sinceramente, eu concordo muito com o Marquinhos. O Ross perdeu muito essa força de um contra um. E eu acho que esse foi um, um fator que, que fez com que ele perdesse um pouco de prestígio com a comissão, como foi no início. Mas é um cara que, de repente, com esse trabalho físico, de intensidade, uma pré-temporada boa, eu acho que o Vasco vai perder um jogador com uma característica única... E que eu não sei se vai poder contratar, cara. Agora, o Rossi é um jogador que, por exemplo, pode ser substituído por alguém dessa janela, de 1 a 19 de abril, para a composição. Okay. Você pode trazer aí um jogador veloz, destaque do Campeonato Paulista, destaque do Campeonato Mineiro, destaque do Campeonato Gaúcho, né? Hoje, inclusive, até se. Com... na possibilidade de um volante do Juventude, o Caíque, também, de um jogador que poderia já vir para o Vasco, do Tadjeres. Olha. Procurei hoje o pessoal do Vasco, que até faz parte do comitê, e os caras disseram: Olha, não sei nem quem é. Absolutamente. Isso é Ramon e Emiliano. Os dois estão dando as cartas em relação a nomes. Para trazer, tem que ter o aval dos caras. E, sinceramente, eu acho que o volante do Juventude, o Ramon Dias, sabe? O Ramon Dias não, não conhecia alguns jogadores que o Vasco trouxe. Vai conhecer o volante do. Tudo bem que os scouts agora estão diretamente ligados a todas as contratações. O que era uma prática esquecida pelo Alexandre Matos. tá? Mas, de qualquer forma, vamos esperar. Mas a informação que eu tive hoje é que o Vasco vai trazer algum jogador nessa janela aí de primeira a 19. Há uma necessidade urgente, agora com essa possível saída do Rossi, vai trazer. E um volante, pelo menos, para compor, para estar tá junto ali. Não é ainda o jogador dos sonhos, mas vamos ver. O Lúcio está junto, é o cara que aprova a grana. A 777 está sob pressão. Né, de fazer aí aporte de poder melhorar a relação ela não quer perder o vasco Então eu tive essa hoje. Vamos esperar de 1 a 19 de abril pode pintar algum boneco aí pelo Vasco. Fala Emerson. Rapidamente falando dessa questão da base que o Vasco divulgou agora há pouco oficialmente no seu site a contratação do Whisley que a gente trouxe agora do atacante que veio da portuguesa, além dele mais dois jogadores para a base. Para o time Sub-20 veio também o lateral esquerdo Luiz Henrique, que estava no Juventude do Rio Grande do Sul. Ele é de Vila Velha, Espírito Santo, chega para compor o elenco da base do Vasco, Luiz Henrique para a lateral esquerda, que o Vasco tem apenas o Leandrinho hoje, jogador da posição, que até já atuou no time profissional, fez gol, inclusive. E para o Sub-14, o Vasco contratou, deixa eu pegar aqui o nome do, do menino, uh, chegou meia. Paulo Vitor para o Sub-14, mas os dois para o Sub-20 são o lateral esquerdo Luiz Henrique e o atacante Weasley, que a gente trouxe agora em primeira mão aqui no canal Atenção Vascaínos. Legal. O Vasco pega o Volta Redonda sábado, pega o um América Mineiro no outro sábado, e a notícia é definitiva: portões fechados. Não teremos acesso para torcedores. Olha, eu juro que eu estou negociando para pelo menos a gente poder ver o jogo, né? O jogo do Volta Redonda não terá acesso. O jogo do América é uma decisão das comissões técnicas. Mas. Bom, gente, vamos abrir para gente ver o jogo do América, né? Pelo menos internamente, a gente poder transmitir o jogo, a gente poder trazer alguma coisa para o torcedor. Qual é o problema? Porque, ó, se perder para América sem imagem ou com imagem, a gente vai saber de qualquer maneira. Não tem jeito, cara. Não adianta querer. Ah, não, não vamos mostrar porque não é legal. Tá bom. Então a gente transmite sem imagem, a gente vai transmitir de qualquer maneira. Agora, se ganhar de 4, ótimo. Se perder de 3, vai... pô, a gente vai saber de qualquer forma. Não dá pra, é que nem aquela pelada da imprensa, né? Imprensa contra a comissão técnica do Vasco. A imprensa sempre ganhava. foi 4 a 3 para a imprensa. Mentira da tomou de 10. Mas era assim, porra, não tem como enganar isso. Então, não vejo nenhuma necessidade de se bloquear o acesso da imprensa para ver o jogo. Para pelo menos, repor... não, não dá para transmitir o jogo, mas deixa a gente ver o jogo. Pra gente tirar as nossas é. conclusões, até pra gente ter base pra perguntar alguma coisa. Porque senão fica o um negócio assim, a ah, derrota, vitória, e aí como é que foi? Não. Por que, que você jogou com três zagueiros? Por que, que você mudou o fulano? Por que, que você tirou o cicrano? Pô, é o mínimo, cara. Pelo amor e de detalhe, Deus, né? é aí não, né? Aí, aí a gente vai ter que ir, por exemplo, ao volta redonda, no técnico do volta redonda, pra saber como é que foi o jogo. Aí ele vai trazer todos os detalhes pra gente. Então, assim, não, não faz sentido nenhum. Nenhum. Absolutamente é, e, e, nenhum. Às vezes, e às vezes pode. Ganhar o jogo jogando mal ou perder jogando bem. Então o que importa aí é a performance, né? A atuação. Então, a gente precisa é, ver o jogo. Lembrar. Nosso, saber o resultado da a escalação. Né? Ano é. passado o Vasco perdeu para o Atletic num amistoso, numa sexta-feira, né? É, é, e a gente viu aquele jogo, transmitimos aquele jogo e foi um pandemônio. 2x0, 2 gols do Sassá. E na semana seguinte o Vasco foi a Belo Horizonte. Do Galo, 2 a 1 um na abertura do Campeonato Brasileiro. Então, é lógica isso, sabe? Eu acho que isso é. Enfim, eu respeito, mas acho uma bobagem. Tô tentando pelo menos pro segundo jogo que a gente possa ter acesso. Bom, pra gente ir pro final, eu vou chamar o Sérgio King porque o basquete do Vasco jogou hoje e a gente vai ter as informações do basquete do Vasco que conseguiu mais uma grande vitória. O R10 Score, tá jogando demais, cara. Não era o que estava. Aliás, o Pedrinho falou sobre isso ontem e falou com propriedade. Trabalho muito bom. Feito pelo GG, que é ex-armador do Flamengo, mas é um cara de muita capacidade. Trabalhou no pelo... Vasco, hein? Trabalhou no Vasco. Pelo gestor, como é, que é o nome do gestor mesmo do R10 Score? É o... Pedro Ortega. Como é que é o nome dele? Pedro Ortega. É Pedro, Isso, Ortega. O Pedro, Pedro Ortega. também, o Ortega, enfim. E o Léo Figueiredo que é um craque, né, cara? Um cara que, aliás, foi até convidado para estar na nossa festa no dia 8 de abril. Será um prazer receber o Léo Figueiró lá. O nosso Sérgio Kind está fazendo aí o, o meio de campo. Vai ser muito legal. E o Sérgio Kind traz esses detalhes de mais uma vitória do Vasco, hoje jogando em seus domínios. Fala, Sérgio! Boa noite, Flávio. Boa noite, amigos ligados aqui no Avenil. passando rapidamente só para informar o resultado do basquete do Vasco, R10 Score Vasco da Gama, que superou agora há pouco no ginásio de São Januário a equipe do Paulistano pelo placar de 73%. A 70. É uma vitória importante, mas um resultado positivo do Vasco nesta edição do novo Basquete Brasil. O Aleugênios alcançou a bela marca de mil pontos marcados no NBB e o armador Fabrício alcançou os 500 pontos em cestas de três na competição. O Vasco agora volta às quadras já no próximo domingo às 18 horas contra a equipe do São Paulo, também no ginásio de São Januário. Fiquem ligados que a qualquer momento nós voltamos com mais informações, porque tudo sobre o basquete vocês também acompanham aqui. Eu sou o Sérgio Quinde para o canal Atenção Vascaínas. Ô, Sérgio! Ah, é. Oi! Eu sou o Sérgio Kindi. Sábado, o jogo sábado, é sábado, é. né? Ok, isso. isso. Jogo sábado, Vasco e São Paulo. Parabéns ao Sérgio. Tá aí, parou o carro. Isso é jornalismo, isso aí é correr atrás, viu? Correr atrás, para o carro, dar informação no meio imagina, do trânsito. Imagina, é isso pegar aí, com o, com o imagina pegar o Uber com o Sérgio Imagina pegar o Uber com o Sérgio Quind? Deve ser maneiro, né? Hum, é isso aí, cara. É tá Deve, uma ser. Uma resenha, uma resenha. Deve ser boa. <laughs> Deve ser boa. Sérgio Quind, que todo dia de terça a sexta apresenta a Resenha do Meio Dia. Legal no canal Ave Mais, você que ainda não curtiu, curta, vale muito a pena. Aliás, aproveitando, Diego hum. Monteiro e Ricardo França, hein? A disputa pelo narrador do Ave, tô querendo hum. ver se pô, a gente transmite esse jogo do dia 6 pra gente fazer a final lá, cara. Pra ver pô, quem é que vai é ser maneiro. o narrador pro jogo Ave. Seria muito legal, né? Tô tentando a gente poder transmitir esse jogo aí do dia 6, Vasco e América Mineiro, mas de qualquer maneira você pode votar. Vote tá aqui na descrição, você tem lá o link para você poder fazer o seu voto. A gente está avaliando, nós estamos chegando a algumas conclusões. O seu voto tem muito peso, com certeza, mas a gente está avaliando, todos nós, da equipe, também, gente do mercado, vendo quem é o melhor. Para poder. Aliás, eu não vou dizer quem é o melhor, né? Porque os dois são muito bons. Aquele que se encaixa mais no nosso perfil. Porque os dois são muito bons. O Diego é muito bom, o Ricardo é muito bom, cada um dentro do seu estilo, mas a gente vai fazer uma escolha justa. Os dois, como a gente falou no domingo passado, já são vencedores. Extremamente vencedores. E quem será que o Vasco vai definir o executivo? Ah. Até o, ah. o, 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 o ganhador do concurso, do narrador do AV? Porra! Oh, que... Sei não, hein? Tomara, né? Já tem o executivo. Oh, eu eu, a, eu gente, acho que a gente vai decidir vai... antes deles, hein? Acho que a gente Uma vai coisa dizer, eu posso garantir: que... as contratações do AV foram melhores que a do Alexandre Matos. Isso aí não ah, tem nenhuma ah, dúvida. Ah, ah. Aqui, sério. Aqui o negócio é bagulho, aqui é doido. Aqui não tem negócio de pede autorização 777, uhum. 444, 333. Não tem um negócio de ônibus, até não. Pede, a gente pede. A gente pede. pede. É, de vez em quando. É, a gente tem um WhatsApp, WhatsApp, WhatsApp. Aqui a comunicação é muito mais fácil. E é. hoje é, aconteceu um encontro em São Paulo. Na verdade, foi ontem, né? Ontem à uhum. noite. Divulgado hoje do, do encontro entre os presidentes da República, o presidente do Brasil, Luiz Inácio Lula da Silva, e o presidente da França, eh, Macron. Os dois estiveram eh, num, num encontro de formalidades e de, e de discussões. E quem pintou hoje lá e apagou a vela, junto com o Raí, que também esteve, foi Dimitri Paet, cara. Vamos botar as fotos aí do Paê, olha só, cara. Isso é internacionalizar a marca. Internacionalizar a marca. O tamanho que esse cara tem, e eu vi o vídeo, o Macron não largava dele, cara. Era o tempo todo conversando com o Pae, o tempo todo. O presidente Lula, de vez em quando, trocava uma palavra. não sei como, mas trocava lá uma palavra, acho que tinha um tradutor, alguma coisa. Mas aqui é vasco, o Pae e o Macron. É, aqui é Vasco, porra. Estavam sempre juntos ali conversando e cada um com uma camisa o presidente Lula com a camisa do Vasco o Macron com a camisa do Vasco e o Dimitri Payet que é uma personalidade né cara eu acho isso assim formidável acho fora do comum é, tamanho que não se dá a esse rapaz talvez culpa do próprio Vasco o Vasco é um clube que passa por tanta dificuldade tanto descrédito que eu acho que esse jogador se estivesse jogando em qualquer outro clube no Flamengo na, no Corinthians no Atlético Mineiro esse cara estava nas alturas. É porque a torcida do Vasco, a gente não deixa morrer. Mas o Paê é um cara muito grande, Marquinhos. Muito... Eu não o conhecia, volto a dizer uhum. isso. Falo com total humildade, não o conhecia. Mas hoje vendo o tamanho desse rapaz e o quanto que ele está se esforçando para dar alguma coisa ao Vasco. E isso, para mim, é uma prova grande do quanto que ele gosta do Vasco. Do quanto que ele respeita o Vasco, né Marquinhos? É, um cara desse nível assim... É, e também confesso, não, não tinha muitas informações sobre o país mas aí você pode também falar sobre isso. É, em pouco tempo a gente tem muitas, muitas informações. Então, quando é esse tipo de cara, é, só por isso já está provado o tamanho dele, né? porque é um cara realmente é enorme aí em relação ao cenário internacional, não só na França, mas em todo o cenário internacional. E no Brasil as pessoas não conheciam tanto assim, mas o país sem dúvida, é um cara que. Que é, traz essa representatividade para o Vasco também internacionalmente, dentro de campo. É, enfim, muito legal essa, esse evento que aconteceu ontem. E, e também acompanhei o um vídeo, como você, o Macron estava ali o tempo todo pertinho do paier porque ele sentiu que era também um cara de conhecimento ali é, do país dele, enfim, que já jogou na seleção francesa. É muito legal, muito legal. Jogador muito grande legal. vem de e camisa Flávio Dias. Jogador grande vem é é de camisa, né? eu dito é que é não, isso, mas aí tá aí. Isso é importante demais, cara. Tem sempre ter é... bom É, é, Vejo a galera, por exemplo, Telechat, eu que tem nada a ver com a questão política, podia ser qualquer presidente do Brasil. O que está importando aqui é o cara que tá... Aqui, ó. O outro eu lado que o terceiro mano? aqui na foto, que é o país, é o mais importante. É a camisa do Vasco sendo mostrada por dois chefes de estados das economias, maiores economias do mundo, Brasil e França. Isso que é o mais importante é nessa isso. brincadeira Porque é isso, você não está vendo ali a camisa do Flamengo, que poderia estar. Porque é, é algo que o Flamengo faz muito e a gente tem que uhum. louvar. O Flamengo, qualquer jogador grande que chega aí, artista, cantor, sabe? Outro dia eu vi uma, uma matéria que pouquíssimo foi divulgada e eu não sabia disso. O Michael Jackson, quando esteve no Brasil, pediu para comprar cinco camisas do Vasco em São Januário autografadas por Roberto Dinamite. Aí. Porque ele gosta, quando ele gostava, quando viajava, saiu uma matéria no Jornal do Brasil, cara. E eu falei assim: olha o tamanho desse clube. Michael Jackson veio aqui, anos 90, talvez, sim. O uhum. é, tamanho do Michael Jackson, gigantesco, ganhador de Grammy, um dos maiores artistas de todo mundo, um dos maiores vendedores de, de álbuns do mundo inteiro, queria uma camisa do Vasco, cara. E eu acho que a gente tem que aproveitar isso, a gente precisa aproveitar isso. É o Thierry Henry que fala do Vasco, são jogadores da seleção, parabéns lá ao Richardson, ao Bruno Guimarães. Tem que falar mesmo, ao, ao Douglas Luiz, e a gente tem que defender os nossos, a gente tem que defender os nossos, cara. E por isso que eu, eu admiro muito o Paé. acho muito bacana da parte dele, que ele poderia ter ido ao evento como francês, né? Mas não, levou camisas do Vasco, e aí parabéns também ao Vasco. Que produziu as camisas, Sim. que entendeu o momento da divulgação. Enfim, Tem um detalhe, muito, Flávio. muito bacana. Tem até um detalhe que até eu fiz uma brincadeira no Twitter e rapidamente a assessoria do Vasco me corrigiu, mas foi uma brincadeira apenas pela questão do patrocinador. Por exemplo, nas costas do Vasco tem o BMG, mas quando você vai apresentar a camisa para um oficial de, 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 de Estado, você não pode colocar o patrocínio. Então o Vasco acertadamente levou a camisa limpa, apenas com os nomes dos dois presidentes, com o número 10, sem patrocinador. Como é que manda o ritual quando você entrega a camisa do, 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 do clube ao chefe de Estado? É apenas isso. O que, o que não deixa de provar o peso da camisa do Vasco. Sim, né? isso é verdade. O que não é uma camisa qualquer que hoje o presidente da França volta para Paris com ela, né? O presidente uhum. Lula deve ter outras camisas do Vasco e outras camisas, enfim, outras outras vezes, mora aqui, é claro, mas para o presidente francês é algo muito importante, cara. E ter um jogador como o Dimitri Paet é um embaixador de uma das, uma das maiores portas. nações do mundo, cara. Sabe, o Vasco pode jogar na pode França. O Vasco? Ano. É isso, eu, eu acho que tem muito, muito a ver. E, e, e eu acho que essa internacionalização, de ter jogadores conhecidos, famosos. Eu, eu digo assim, eu torço muito para que o Vasco continue nessa toada. Eu preci... O Vasco precisa de novos pais, cara. Ô, Sabe? Fábio, trazer gente que tem esse peso, tem esse tamanho, pô. Oi. No Rio Open, lembra do, do, do tenista chileno que tinha a camisa do Galdames lá, porque é amigo também do Galdames, e estava lá sim. com a camisa do Vasco? Enfim, isso é legal também. É isso. É isso, é isso, isso é muito bom. Meus amigos, 23 horas e um minuto, a gente vai encerrar o News. Pediram ao Emerson Rocha, o Marquinhos, as suas considerações finais. Nessa quinta-feira de dia 28 de março, dia do aniversário do canal Atenção Vascaínos, Cinco anos do AV, e no dia 8 de abril ainda tem vaga, hein? Você pode comprar seu ingresso, tá com a gente participando. De manhãzinha cedo tem o um Aero faisco. eu vou descobrir o voo dele, vou avisar aqui para vocês, tá? Vou descobrir pra gente ter uma bagunça aí. Tá aí o QR Code na tela. Você pode fazer a compra do seu ingresso, você tem ingresso com jantar, tem um ingresso só com petisco, tem o um ingresso para acompanhante, enfim, Faça a compra e venha estar com a gente. A gente vai ter o Sam Barreiro, vai ter uma festa bem bacana. E somente Vascaínos. Gente do coração, personalidade, Valdir Bigode, Ricardo Rocha, Bismarck, enfim, a galera, a gente está convidando aos poucos. Vai ser um prazer poder receber vocês. Emerson Rocha e Marco Vasconcelos, considerações finais aí, boa noite. Esse news que foi curtinho, mas foi bom, cara. A gente deu muita informação oh. aqui. É, a gente trouxe muito debate, muita, muita coisa. Amanhã de manhã eu vou estar no Bom Dia Gigante e à noite o Emerson Rocha vai estar aqui no horário. A gente vai fazer, um, vai fazer uma, uma troca uma aí. A gente vai, pra... oh. vai fazer um vai não. não, Não, lá não, lá ele não, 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 mil vezes não. Emerson, um abraço. É, muito obrigado aí pelo seu companheirismo, muito obrigado pela sua competência. Você é um dos profissionais, que é engraçado. O Emerson, é, uma vez. Porque as pessoas têm muita inveja de mim, sabe? Eu falo isso assim abertamente, porque meu pai falava isso desde a Copa de 90. Meu filho, toma um banho de sal grosso, porque a galera tem uma inveja de você. Eu não sei porquê, cara. Eu faço mal a ninguém, cara. Eu só quero trabalhar, Eu faço mal agora. É aquilo, eu atropelo mesmo. Gente vagabunda, gente preguiçosa, não tem paciência, eu passo por cima. Então, é, é, o Emerson tinha, assim, é, muita gente dizia, pô, cuidado com o Flávio, o Flávio porque aquilo. Eu trabalhava, por exemplo, com o Juninho. Fazia um trabalho sério, botava o pau na mesa, não tinha, não tinha erro. É meu cliente, trabalha comigo, como outros muitos trabalham comigo. E eu, enfim, quantas vezes não me sentei com esse aí, ó, com o Raí, que estava aí, um jantar, com o Juninho, enfim, a gente também frequenta coisa alta. Então, eu tenho uma personalidade, eu não sou um, um, um. Desculpa, eu não sou um qualquerzão. Eu sou um cara que tá aí no mercado há algum tempo, tô garimpando. E aí falavam poema cuidado aí, cara, porra. Falou Flávio, porra, que não sei o quê. E você vê, cara, a convivência, eu nunca tinha trabalhado com o Emerson também. Nunca tinha com... trabalhado com ele. A gente cruzava aí os bigodes e às vezes fazia lá o programa do Felipe Cardoso, levava um convidado lá, ele era o produtor do Felipe. E, cara, a gente se entrosou pelo trabalho, pelo profissionalismo. O Emerson é um cara, e eu falo isso aqui para o público, que é paupa toda a obra. O Emerson é um cara impressionante em relação a não dizer não. Tem um problema sério que ele só diz sim, ele não diz não as coisas. E Eu acho isso formidável, porque para mim o jornalista ele não pode dizer não, cara. O jornalista ele tem que dizer, é que nem o Pedrinho ontem na coletiva. O presidente de clube não pode dizer não sei. O presidente de clube ou ele diz sim ou ele diz não. O jornalista eu sempre aprendi isso, não sei não existe. Vem cá essa informação porque não sei. No máximo diga vou apurar. E esse é o Emerson. O Emerson pode não saber a informação, mas ele vai apurar e vai encher o saco, e vai arrebentar, por isso está aí metendo bronca no Twitter, nas redes sociais, arrebenta, é um fenômeno em relação a isso, é um cara muito popular, é um cara que tem um, um, uma vertente diferente da minha, não é o, o apurador doentio como eu sou, mas é um cara do entretenimento, da bagunça, é o cara que o povo gosta, enfim, é um profissional extremamente competente, aliás, como todos que passaram por aqui, eu tenho um orgulho enorme de falar do JP Escofano, da Mari Barata, do querido Felipe Tiru que teve com a gente aqui, com o Vaguinho, enfim, uma rapaziada formidável que trabalhou com a gente nesse período, que, que é, é, a Jéssica Dias, que é um talento, cara, monstruoso, que a gente descobriu lá com a voz e trouxe e brilhou imensamente. É, o Bismarck voltou a ser o jogador do Vasco, não, ele era o comentarista do AV, porque a galera mais nova não conheceu o Bismarck. E isso para ele também é uma satisfação. Então, Emerson, eu queria publicamente te agradecer a parceria. a a, a ter acreditado também no projeto, que você, quando eu te liguei, você falou: pô, maneiro, gostei, vambora, vamos começar isso aí, é, entendendo o caminho, e a gente é, passou poucas e boas aí, apertos brabos, complicados, mas a coisa acontecia, já tivemos bons arranca-rabos aí, a gente tem que voltar né, no pós-jogo a é sair na porrada, que é legal, né? A galera gosta: porrada, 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 o pessoal gosta de uma porrada, briga, mas briga, briga. te agradecer, cara. É, você, você é um cara assim que eu admiro muito pela sua tenacidade, pelo seu esforço e principalmente pelo humor e a, e a vontade de viver que você mostra. Cara. Você é um cara assim que que tem, como diz o nosso Luiz Amadeu, você tem muita luz, cara. Você é um cara de luz, é. um cara que a galera gosta. Não tem como não gostar do, do Amadeu e não tem como não gostar do Emerson. Você pode implicar Boa. com alguma coisa ou outra. De vez em quando brinca demais, é meio palhação, mas é. não tem como você dizer assim, pô, esse cara é um babaca, esse cara é um bosta. Não tem isso, cara. Não tem... Eu sei que as pessoas às vezes falam isso de mim, às vezes falam isso de Bismarck, sei lá. Mas o Emerson não. O Emerson, como diria meu cunhado, ele é o Tefal. Sabe o Tefal? Nada gruda. Nada gruda no, na, no Tefal. O Emerson é o Tefal, cara. Então ele pode falar qualquer coisa que tá tudo de boa. Tá bom, Emerson? Obrigado aí, viu, cara? Pô, eu que agradeço, Flávio, pelas palavras. E o aniversário do canal acaba caindo até numa quinta-feira santa, né? Amanhã, Sexta-feira da Paixão, tem a Páscoa aí nesse fim de semana que a gente logicamente acaba levando a cabeça nele no, no, no na pessoa mais importante desse fim de semana e claro na família também né hoje Estou é, aqui em casa, estou com os meninos aqui brincando de videogame ainda. Tem que desligar daqui a pouco, são 11 horas já. tá muito tarde para ficar jogando videogame. Mas quero agradecer as palavras, o carinho da galera toda que tava com a gente aqui também no chat. É o Marquinho, que a gente trabalhou muito tempo também na Rádio Globo. O Joel Silva, que eu também ainda não tinha trabalhado. Mas aqui no canal a gente já tinha tido umas boas lives, boas é, referências também. E também no mercado, então, isso que é o mais importante: é crescer, acrescentar a família cantação Vascaínos e estar sempre junto. A gente vai ter esse, esse evento do dia 8, que é legal para também conhecer e rever outros amigos que a gente faz aqui com a galera que é membro do canal, que é o mais importante. Esses eventos sempre são importantes para isso, né? Então, eventos lendários, a gente lembra do aniversário de 4 anos que a gente fez lá no 4, no, no, no não, de três anos. Que a gente fez lá no, no, no restaurante do, do Almirante, lá, e a gente recebeu o Roberto naquela situação, e a galera aplaudindo o Roberto quando ele entrou. A gente nunca, esquece, nunca lembra, nunca esquece esse, esse, esses fatos. Então são importantes. Cada aniversário do canal, cada festa que a gente faz, encontrar essa rapaziada é o que é o mais importante, o que é o mais legal. Hoje, por exemplo, tem um amigo que virou um amigo quase irmão, o Luiz Amadeu, fala comigo quase todos os dias aqui. Então, assim, isso é bem bacana, a rapaziada, também no. no no João Câmara, a galera toda aqui, sem participar com a gente aqui. Isso que, que vale, isso que vai pro coração, isso que é o mais importante. Não é essa questão de estar tá aqui no canal falando com a rapaziada, é ter essa rapaziada no dia inteiro conversando por situações, até problemas em particulares. Você tem gente para trocar e amigos que me fizeram aqui no canal Atenção Vascaínios. Por isso que eu agradeço esses cinco anos de parceria com todo mundo, não só quem tá aqui na equipe, mas também quem é apaixonado e quem segue a gente. Legal, cara. Estou recebendo a mensagem aqui do nosso querido Alexandre Almeida, dizendo: cara, é. o trânsito para Niterói é o inferno, me desculpe. Posso participar do Bom Dia Gigante amanhã com você? Pode, Alexandre, Boa. não tem problema nenhum. Isso aí é, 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 é tranquilaço, não tem dor de cabeça. Aliás, você ah, falou aí claro. do Amad. Do... Diga, diga, diga. Hoje, por exemplo, aniversário do Rafinha, filho do Rodrigo Santana, irmão do Bruno Santana, é, que é, participa também. É, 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 Mandar um abraço. Desculpa. Pro Rafinha e também para o Charles que participava com a gente aqui também, que é lá da Carretel, que estava sempre também com a gente aqui. Grande abraço ao Charles, que também faz aniversário hoje. Grande abraço ao Charles, um grande abraço ao Rafen, Rafael da Carretel Mídia, né? Que também durante muito tempo esteve conosco aqui. Um grande abraço, meninos ótimos que vieram para cá, aprenderam muito também, hoje estão com voos é, solo, que sejam. Muito felizes, um abraço a todos, muito obrigado a todos aqueles. E você lembrou do Amadeu, não dá para gente falar de todo mundo, que são muitos, cara. É o Ronaldo, é o Pablo Ramadas, rapaziada das antigas mesmo, o pessoal que está aí desde Viana. o início da batalha. Nosso Saulo Viana, figura muito querida, um grande amigo Nosso que a gente Adriano. ganhou. Nosso Adriano, enfim, tem muita gente bacana. Nosso Paulo Jorge, da Luap me mandou também uma o mensagem Jorge. aqui. O Marcelo, Marcelão da Pompadour, também me mandou, mandou uma, André uma da mensagem. O André, Muita gente bacana, cara. Gente que aposta na gente, gente que gosta da gente. Bom dia, bom dia. Abraço pro meu, meu, meu amigo Christian Baeta também, que hoje está ajudando aí, tentando ajudar a gente no comercial. Hoje também me mandou uma mensagem muito carinhosa. Muita gente bacana. Tô mandando um abraço pro, pro... rapaz, eu esqueci o nome dele, rapaz. Não, não, não vou lembrar. Não vou lembrar, não vou falar. Eu lembro amanhã do bom dia. Eu lembro amanhã do bom dia. Eu tenho que lembrar, porque a memória é muito braba. Marquinho, um abraço, hein? Obrigado aí, deixa as suas considerações finais, seus seus abraços. Faz aquela média que o Joel faz aí, sexta-feira, amanhã comer um peixinho em algum lugar. De aquele abraço um peixinho de graça, pô. Não, é... Ficar em família mesmo, Flávio, e desejar a todos uma boa sexta-feira santa aí. E mais uma vez, parabenizar o canal, né, por essa, por essa marca tão expressiva. São cinco anos informando de, com credibilidade acima de tudo e agora fazendo parte também desse time. É, um abraço a todos. E amanhã estamos juntos, né? No Bom Dia Gigante. Também vou estar na resenha do Meio-Dia com o Sérgio Kind. Vai ser uma sexta-feira diferente, mas a gente vai estar também participando de, de muitas coisas importantes aqui do canal. Vento mais, Marquinhos. Pô, um novo mais o Marco Vasconcelo. É todo dia negócio de Marco Vasconcelo. Ai meu Deus do céu! Grande abraço, cara. Muito obrigado a todos. Quero fazer também um registro, mandar um grande abraço ao querido Douglas. Parceiro novo que entrou com a gente, está como sócio do canal, fazendo investimentos, buscando melhorar a excelência do nosso canal, acreditando muito. Enfim, um cara de um coração gigantesco, como seu pai, está vendo a gente também agora. Um grande abraço a toda a família, que também, é, essa loucura, porque ele é um empresário muito bem sucedido no ramo dele, mas é um vascaíno extremamente apaixonado, cara, extremamente apaixonado. E isso faz muito valer o investimento que ele faz. Eu, às vezes, não consigo dormir, cara. Acordo pensando assim: eu preciso dar retorno para esse cara, eu preciso fazer ele se dar bem. E a gente está aqui, cara, trabalhando dioturnamente. Eu estou aqui numa casa de amigos, está todo mundo lá embaixo jogando seu buraquinho, comendo seu, seu macarrão. Eu estou aqui, cara, nada, zerado, mas estou aqui ó, com um biscoitinho na mão e um copinho de refrigerante aqui. Mas é porque a gente gosta muito dessa bagaça aqui. A gente gosta muito disso aqui. Então, é um prazer enorme. E amanhã de manhã eu tô aqui. 10 horas da manhã, comandando o Bom Dia Gigante, ao lado do Marco Vasconcelos. E se o Alexandre, ao lado, nosso Alexandre Almeida, que também é um dos fundadores do canal Atenção Vascaínos, vai estar com a gente. Amanhã de manhã tem o Acorda Vascaíno com o Marquinhos. Não é isso, Marquinhos? É contigo amanhã, não é isso? É você geral. não. Quem é amanhã? É o Jean, né? É o Jean Faísca amanhã. É. Vai estar no, no Acorda. A gente vai ter a live... A gente vai estar no, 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 na live do meio-dia com o Sérgio King E às 10 da manhã eu vou estar no bom dia. E à noite o Emerson Rocha estará com o Jean, né? Vocês vão estar fazendo news isso. rápido. Fujam para as montanhas. Amanhã o Avenue vai ser bombástico. Já o, o nosso Jean Faísca, o garoto Mas... 777. O homem está doido com a 777. Pelo menos no subúrbio, eu acho que era assim: sexta-feira que é o dia de malhar ajuda, né? Não era isso, né? Sexta-feira, não é isso? Eu tô não, eu acho que é no sábado, sábado, de, eu acho que, sábado, sábado de aleluia. Sábado, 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 é no sábado, sábado, sábado de aleluia. É uma boa, sábado, é. saber quem é que nós vamos malhar no sábado, hein? Quem vai ser o nosso Judas, hein? Hum... Candidatos não faltam, né? Ô é, o, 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 Sérgio muito, Kid, muito. amanhã no News a gente podia fazer essa pesquisinha, né? Quem vai ser o nosso é. Judas pro sábado? É. Oh, oh. Né? De repente. Amigos, um grande abraço. Nosso Rodrigo Nascimento, o homem que mais come pizza na face da terra, esteve conosco mim. modulando Pô. Graves e a Galera. Aliás, hoje a gente falou lá com o pessoal da Suprema, eu falei, olha, quatro é pouco, manda seis que é melhor. Porque quatro... É. Tá... Alô, Maria Paula! Segunda-feira, meia... Do... Até porque o Bismarck <laughs> falou que vai e o Douglas também vai. Então manda 12. Sim, não vou, manda não vou, 12. Vou, é. É. Ah, é. é. Vai, vai, vai é contrabalançar. Vai contrabalançar. É. Grande abraço a todos. Que amanhã todos estejam em paz. Que se lembrem do maior ser humano que essa terra já viu. A gente tem que lembrar dele todos os dias, mas, acima de tudo, agradecer. A gente pede demais, né? A gente precisa agradecer mais e pedir menos. Jesus morreu por nós. E a gente precisa dar alguma coisa sempre em troca a ele. A nossa devoção, o nosso carinho, o nosso amor e a nossa crença no, no ser humano mais incrível que esse planeta já teve. Então amanhã, respeitem a sexta-feira santa, comendo aquele peixinho, comendo aquele né, um camarãozinho, ou então uma sardinhazinha que seja, né? E aí, passe em paz. Ore! Sempre importante orar, rezar, pedir um pouco por nós e por todos os amigos. Grande abraço a todos. Fiquem bem. A gente se vê por aí. Tchau, turma. Valeu.